Alô, amigos do Universo Sertanejo. Vai começar mais um FL Rural, o podcast mais sertanejo do Brasil inteiro. Informações sobre o água, o Mundo cautre, Tudo o que você de bota e fivela gosta vai acontecer aqui agora, com a apresentação do meu amigo Flávio Lima. Chega mais, FL Rural. Boa noite, seja bem-vindo para mais um FL Rural, mais um podcast. Hoje vamos falar de rodeio novamente. Um dos maiores locutores do Brasil, Ricardo Teixeira. Seja bem-vindo, Teixeirinha. <laughs> Flávio, é um prazer imenso estar aqui com a sua equipe FL Rural. Alô, amigos. Grande abraço do Teixeirinha para vocês. É, faz tempo que eu não venho, né? Também é, é muito gratificante sempre estar contigo, com a tua família. E participando do teu trabalho, que eu já comecei desde o comecinho na FL, o que, que a gente ia fazer, o que, que ia acontecer. E deu certo hoje é 75. 75. E... É Até de... fica bonito, né? <laughs> é só de pensar que nós começamos há um ano atrás. Foi. Os primeiros programas a gente fez junto, mas por causa da distância não, não pode continuar. É, porque fica difícil, né? Eu moro em Muzambinho. Na época eu morava em Santo Antônio do Pinhal. Aí eu voltei para Muzambinho. E eu tô fazendo um serviço diferente dentro do rodeio é, e que fica mais difícil ainda. É, só para você ter uma ideia, eu acho que faz uns 60 dias que eu não vou lá em casa falar um oi. <laughs> As contas chegam, mas eu pago <laughs> Vem pela internet é. hoje. <risos> acha <risos> de onde tiver. E a sala, véio, a conta acha onde tá. você parece A conta aparece, não tem que fazer, onde você tiver. Mas tá tudo tranquilo. Bom tá aqui. Eu que agradeço. Tô muito feliz também. De você tá aqui. Você sabe que você é uma amizade nossa de 5, 6 anos, mas parece que faz 30. Graças a Deus. Engraçado. A, a nossa história é bem interessante, né? Foi numa época da minha vida que eu tava passando muito. É muito um perreio bem, bem. Bem forte mesmo. Eu tava necessitado de encontrar alguém que falasse alguma coisa ou que me mandasse alguma coisa. Eu não sei como que você conseguiu o meu telefone, eu morava em Águas de Lindóia na época. Você começou a mandar o evangelho para mim. Eu fiquei, quem será esse louco, mas eu não queria questionar quem estava mandando. E aquilo foi muito importante. Muita gente que está passando às vezes por uma por um aperreio na vida, eu achei um anjo que fez isso por mim. E que me ajudou muito. Engraçado que eu fiquei um ano morando em Águas de Lindóia e a gente nunca se encontrou. Aí um dia eu falei assim: eu vou aí te ver para saber quem é você. Que foi um anjo que realmente me ajudou muito, me ajudou muito. Eu reconheço isso. Eu eu acredito que Deus coloca as pessoas certas na, na hora certa na vida da gente. Isso eu fico, eu fico muito feliz. E, e quem me deu o seu telefone foi o Tião Carvalho. Tiãozinho da viola, Ele mesmo. Tiãozinho da viola, é provável que esteja assistindo a gente. O Tiãozinho é, também foi outra, outra história que aconteceu, né? Eu ia fazer um rodeio em Piracaia. E quem que ligou de Piracaia? O Marcão. o Marcão, o Marcão. Um abraço para você, Marcão. É, eu, eu, eu tava fazendo, ia fazer um rodeio em Piracaia, eu lembro que eu tava fazendo a minha casa em Biuna. Aí aqui tinha casa forte. Paulo, parece que chamava o rapaz. Aí o Tchãozinho trabalhava nesse, nessa madeireira. Aí falar, ah, toca viola. Eu falei, velho, você não consegue tirar o hino nacional na viola? Foi pra quê? Foi pra ajudar fazer a fazer abertura lá, mas eu não aguento, não dou conta, eu sou, nossa, eu sou muito acanhado. Eu falei, velho, tira. Ele tirou o hino nacional na viola e foi fazer a abertura comigo em Piracaia. E, e a. Não tinha sonoplastia, era só a viola, não era? Acho que era alguma não, coisa nessa assim. Nessa época, é, não, tinha o DJ de rodeio, tudo certinho. Mas na hora do hino nacional, na hora que eu chamei o hino nacional, ele entrou tocando a viola. Então, na nossa região, você foi o primeiro, porque depois veio o Paco, veio outros violeiros. Não, eu não fui o primeiro. Quem foi o primeiro foi o Tchãozinho. Não, eu, eu só dei ideia. O primeiro a convidar um violeiro Sim, aí foi você, então. E foi maravilhoso. E no meio da, da viola, eu falo no meio do hino nacional, eu falava assim, eu queria que você tocasse a primeira parte da viola e no meio você deu um, bateu um pagode. Ah, ficou show, velho. Ficou sensacional. Na cidade de Piracaia. Piracaia que eu fiz muitas festas lá. Nossa, eu gosto do povo dali. Eu gosto muito do povo ali. Tem doutora Tânia tem a Clivep, né? O Júnior? O Júnior tem muito Marmolom, muita gente que eu conheço ali que o muleta, o muleta, muleta Adrianão, é Grande Adriano. Amigo. Tem um prefeito agora, né? É, o Silvin, né? E tem muita gente que eu gosto lá e tem tem muita vontade de voltar a fazer evento naquele lugar. É muito bom, muito bom participar. Ó, ô Teixeira, antes da gente começar, pessoal, você que tá acompanhando a gente, não esquece, segue a página, ative o sininho, deixe seu like para que a gente possa divulgar esse podcast para mais gente, pessoal aí, matar a saudade Teixeira. Teixeirinha. Ô Teixeira, a gente já fez uma, uma prévia aqui na abertura, mas fala pra gente rapidinho uma biografia, quem é o Ricardo Teixeira? Ricardo Teixeira nasceu em Muzambinho, Minas Gerais. Eu sou de Muzambinho, mineiro, eu nasci. Em 67, tenho 56 anos, eu tenho uns 37 anos de rodeio. Eu nasci numa região errada, é, errada entre aspas. Eu adoro Mozambique, eu fui criado ali, eu adoro a minha cidade. Eu disse numa cidade errada porque é longe do centro de rodeio. Só para você ter uma ideia, o meu sonho era fazer o rodeio da Expo Agro de Guaxupé. Para a minha inspiração era Expo Agro de Guaxupé. E eu comecei a fazer alguns rodeios por perto, ali Botelhos, Cabo Verde, Montebelo, é, Palmeiral, Poços de Caldas. E logo eu fui descoberto, eu já vim pro estado de São Paulo. Aí o primeiro rodeio que eu fiz no estado de São Paulo foi no bairro Maracanã, em Jundiaí. Ah, melhor, em Tibaia, né? É, não, não é Atibaia. É Jarinu. Jarinua. Jarinu. É tá entre Tibaia e Jarinua. Isso. Se não me é, companhia de Rodeio Pampas, Marcão e o Gauchim. Aí dali era gravadas as fitas e saiu para todo lado. Eu sou uma apaixonado no que faço. Eu fiz algumas festas muito importantes. Eu fiz oito anos Barretos, fiz Fernandópolis uns três anos, São José do Rio Preto, umas quatro, cinco festas, Jales, que era uma festa mais afamada da região que tinha na época, todo mundo queria falar lá. E eu fui. Por isso que eu falei, eu nasci em outra região, porque eu fui sempre fazer rodeio no estado de São Paulo, em outros lugares. Logo, o Camando Caia me descobriu. É, Piranguinho me descobriu, o, o saudoso Paulo Max. É, de Piranguinho eu fui para Santo Antônio do Pinhal. Esses dias eu fiz a festa de Santo Antônio do Pinhal. Um abraço a todo o pessoal lá de Santo Antônio do Pinhal, o Parrão, a Valdete, a sua esposa, Claudete, sua esposa, a toda a comissão. Toninho Pimenta, que é da Festa do Peão, foi lá em Piranguim me conheceu lá, falou eu preciso desse rapaz. Eu descobri que faz 30 anos que eu visito Santo Antônio do Pinhal. Aí quando eu, quando eu descobri que eu, eu falei, mas, gente, então, peraí, eu já era velho de rodeio. Eu não gosto muito de fazer essas contas, mas é de 36 para 37 anos dentro do de uma arena de rodeio. E assim, hoje a gente eu recebo algumas críticas e ao outro lado eu fico muito feliz. Porque eu passei já por muitos lugares. Eu nasci em Muzambinho e consegui fazer algumas festas que para muita gente não imaginava. Você nascer fora de um num ninho bem distante e fazer rodeios tão importantes em outros lugares. É, uma vez o Tião procópio me levou para Maceió, fazer um rodeio em Maceió. E, e alguns lugares que eu vi é, Gurupi, Tocantins, é, no Mato Grosso é, eu fiz bastante rodeio. É, eu sou um cara apaixonado naquilo que eu faço, é, eu aprendi a fazer uma coisa que muitas coisas, muita gente não faz, que é cerimonial de abertura, que todo mundo acha que é o cerimonial de abertura, é vai entrar, vamos entrando, entra, entra, vamos acabar, vamos acabar, e eu vi que aquilo era uma, um gancho, porque eu sou muito romântico, eu sou muito sensitivo, então, tem muita coisa que eu falo que eu não sabia que estava falando aquilo, que precisava falar aquilo. Aí hoje a gente escuta alguns, alguns amigos falarem assim: Ah, abertura de Teixeirinha é dois dias, é uma hora, duas horas. Não, não, eu faço abertura de 15 minutos, 10 minutos, 5 minutos. Entendeu? É, eu trabalhei trabalhei com você em Itapeva. Itapeva. Que foi Pibiar. Foi Pibiar. E você fez a abertura. É, inclusive Itapeva, o prefeito lá, o Daniel, ele me contratou pela comissão e falou assim: não, eu preciso de alguém que, que resgate a tradição do nosso rodeio. Aqui é um PBR, uma festa importante, é uma, é uma, é uma chancela muito importante mundial, mas eu preciso resgatar o rodeio. Da minha época, da época do Carlão, do pai do Carlão, da tia Dircinha, de, de muita gente que começou a festa do Peão. Então hoje o Teixeirinho ele encaixa como? Ah, tem a PBR, tem a Liga Nacional de Rodeio, tem outras outros campeonatos da VR, entendeu? A semana, a semana que eu fiz o rodeio com a com a VR, é, o diretor de rodeio chegou, o Juninho chegou em mim e falou: escuta, o é, que, que tem de abertura? Tinha cinco folhas de abertura. Eu falei, mas eu faço isso aqui do jeito que você quiser. Ele falou: não, vamos começar o rodeio mais cedo. Nove horas você me entrega? Nove horas eu te entrego. Então eu tenho mais uma hora e pouco de rodeio. Começo o show, tá tudo certo. Foi exatamente do jeito combinado. Então, algumas cidades me contratam porque é, é, é valorizado as pessoas que pagam a festa as pessoas que organizam a festa. A gente acabou de receber uma ligação do Marcão aí de Piracai, que falou que era pequitinho, ele ia na beirada da arena para chorar, para escutar minhas histórias e ficava com aquelas histórias, e até hoje existe isso. Então existe abertura técnica, a ah, PBR, a VR, é, a Liga Nacional, é uma abertura técnica, porque o rodeio é técnico. Aí eu migrei para o lado do cerimonial de abertura, que eu chamo uma rainha diferenciada, chamo um prefeito diferenciado, um deputado, algumas coisas assim. Então é, valorizou o tipo de abertura. Então tem rodeio que não cabe, não, não cabe e eu vou para voz padrão. Eu sou locutor hoje eu migrei para voz padrão. Eu faço rodeio também, mas eu migrei para voz padrão, que a minha voz dá condições para isso. Eu tenho uma empresa de captação. Muita gente é preocupado, por exemplo, em fazer a festa. Ah, vou contratar show, vou contratar outro show, vou fazer o rodeio arquibancada sim. Eu porque eu quero a Liga Nacional, eu quero a VR, não, eu quero o Fulano, eu quero a PBR. Então eu mudei é... a visão. Eu busco dinheiro para pagar a festa. Eu tenho uma empresa com CMPJ, tudo certinho, então você inventa a festa. Eu vou 30 dias, 40 dias para a tua cidade, eu levanto dinheiro para pagar o custo da festa. Então, eu acho interessante. E no final de tudo, eu vou, deixo tudo colado na, no Brete, arena, os filmes feitos para os painéis de LED, e ainda faço a voz padrão. Então, é, vamos lá. Você inovou, viu, viu um mercado? Inovou, porque você faz a voz padrão, aí na hora de, da captação, o patrocinador sabe quem vai falar. Da sim, marca dele? Sim. E aí e, você uniu. E geralmente, é, como eu tenho muitos anos de rodeio em alguns lugares, as pessoas me conhecem, fica mais fácil para vender uma porteira. E eu falo para cara: quem vai apresentar e vender a tua empresa nesta festa serei eu. Entendeu? Então, é, no mercado não tem, tem poucos profissionais que fazem isso, faz com seriedade, né? Eu faço contrato, eu emito nota fiscal, eu faço tudo certinho e apresento a conta. Na quinta-feira acerto as contas, deixo tudo pregado, tudo certo. Se precisar da voz padrão, eu fico para festa. Então é um, é um nicho que eu descobri que não tem no mercado. Entendeu? Por exemplo, eu estou fazendo captação para festa de extrema, visitando as empresas. Então eu levanto dinheiro para custear a festa. Isso que eu achei muito interessante, muito legal. Eu faço uma duas festas por mês, não consigo fazer mais, mas eu faço bem feito. Entendeu? Seletiva. Ah, é legal, velho. É legal porque a partir do momento que você senta na frente do empresário, ele fala: pô, você que vai falar meu nome? É, eu vou falar o seu nome, eu vou falar o nome da sua empresa. Eu que vou fazer o filme da sua empresa, eu que vou colar lá o adesivo na porteira para sua empresa tem uma equipe que faz isso. Então eu, eu mudei um pouco, eu não saí do rodeio. Achei um jeito diferente de, de fazer o que eu gosto e estar tá no meio do rodeio. Você sabe que o, o Teixeira, na voltando só na abertura, hoje são duas aberturas. Seria isso. Uma abertura da festa e uma abertura do campeonato. É a abertura técnica, né? Do campeonato seria a mais técnica, que é uma abertura mais rápida. E a da festa eu lembro que você é, chegou no Jeremias, se eu não me engano, na dona Flávia, em, em Itapeva, Itapeva, e falou assim: Ó, que horas você quer ir à pista? Ah, eu quero a pista. A pista tem que estar tá liberada pra gente às nove. Você falou: Então tá bom, a minha abertura tem que começar às oito. Eu lembro de alguma coisa mais ou menos assim. E deu tudo certo. Porque foi às oito que começou a abertura, a abertura da festa. Que entra a comissão, Sim. que entra a rainha, Isso. a bandeira. Porque, oh, Flávio, eu concordo que hoje o rodeio é muito profissional. Eu concordo hoje que tem vários tipos de locutores. Né? O que eu não concordo é de um locutor chegar num evento e não nem fazer uma oração. Eu vi uma, uma reportagem do Piracicabana que eu apoio. Assim, hoje o locutor é um narrador esportivo. Quem fez a, a oração no Barridos esse ano foi o Snar, é o comentarista. Então, a figura do locutor de rodeio, hum. aí um quer tocar a música mais pesada que a outra, um quer dançar mais que o outro, um quer fazer mais tripulia que o outro. Então, eu, eu não estou não discriminando você que está começando agora, que quer aparecer de alguma forma. Mas a gente, por exemplo, o locutor tradicional, o Piracicabano, né? É, o Teixeirinha, pires cabano, tem outros locutores que mantêm mantém a tradição, né? Aí eles falam assim, ah, mas a abertura é muito demorada, não? É só programar e ser organizado, igual a pbr, igual a vr. Eu assustei o Juninho, falou assim, oh, eu preciso da arena nove horas. Que hora você quer começar? Eu falei, não, eu vou. Aí eu olhei as coisas, falei, não, em uma hora eu faço aqui tranquilo. Eu terminei com seis, sete minutos antes do combinado todo dia. Então quer dizer é, quem gosta de ver a abertura, quem gosta de viver essa, esse cerimonial de abertura vai antes. Né? E eu concordo que o rodeio, a abertura do cerimonial de chamar competidor por competidor, falando que os prêmios que ele ganhou, da onde que ele é, o que, que ele está fazendo, quanto que é a pontuação dele. Eu acho lindo isso, porque apresenta competidor por competidor. Mas as festas tradicionais. É, contrata uma empresa dessa para fazer o rodeio aí a pessoa senta lá, quando vê, começa rápido pá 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 pá, acabou, vamos começar o show entendeu? É, não tem mais abertura abertura, hoje um rodeio ele custa na fase de um milhão milhão e duzentos, tem rodeio que a gente sabe que custou três e duzentos porque os shows são muito caros mas quem paga a festa? quem que é a marca da festa? É que o prefeito tá bancando, é a, é a comissão organizadora que tá fazendo uma festa. Então, é, eu acho que é, no meu caso eu gosto muito de uma abertura, do cerimonial de abertura. E vou contar outra para você. Eu nunca sei o que eu vou falar na abertura. Eu entrando na pista descubro o que vai acontecer. E as coisas para mim acontecem com uma facilidade muito grande. Eu gosto de fazer. Na época quando eu comecei a falar rodeio, eu achava uma dificuldade imensa de fazer abertura de rodeio. O que que eu vou falar para esse povo? Aí eu fui me estudando para saber aonde que que tamborim que eu ia bater, o que que eu ia fazer. Cada locutor tem a sua abertura, o seu jeito de fazer. É a hora de falar o rodeio a é uma hora, né? A hora de falar, uma abertura é uma abertura falada. É, a gente vê outros doutores fazendo abertura, e você olha e fala assim, mas, gente, desperdiçou um sábado para não falar nada. Mas, mas ô Teixeira, se, se você pegar, antigamente quem bancava era o Rodeio, correto? Sim, não tinha show, Não tinha era, show, era o, o Rodeio. Hoje, quem tá mandando é o, é o show. Ó, oh, eu tenho, eu quero o, a pista liberada para eu começar o show, 11 horas da noite. O cara, o cara fala isso, o contratante já, senão eu não vou subir, senão eu não vou fazer. Aí o cronograma tem que ser montado ao contrário, né? Por exemplo, 11 horas você quer que libera para você a arena. Beleza. Mas tem 15 minutos pro povo entrar na arena, tá? Então 11 horas você tem que liberar. Aí você faz o cronograma. Quanto tempo você gasta fazer as 20 montarias? Ah, eu gasto uma hora. O Teixeira, quanto tempo você gasta para fazer o cerimonial de abertura? Há tanto tempo. E aí vai. Eu acho que é, hoje a gente está pautado no show, né? O é, é, que, que nós vamos fazer com o show, né? Entendeu? Entendi. Então, é, tá profissional. É, em algumas cidades eu sou contratado só para fazer cerimônia de abertura e eu não crio, a, não crio atrito com ninguém. Se é PBR, eu chego no Jeremi ou no, no Gé. Quanto tempo que você quer para fazer o rodeio? Porque o show é meia-noite. Da, do, do tempo que ele me dá, eu tenho tempo atrás. Porque, por exemplo, essas cidades de Minas Gerais aqui para baixo, vamos falar: Extrema, Camanducaia, Itapeva, Cambuí, é, Bom Repouso, outras cidades que a gente tem, São Lourenço, Carmo de Minas. É, são cidades tradicionalistas. O cara trabalha voluntário para fazer aquela festa, entendeu? E, e chega na hora dele e fala assim, José Tonho Pedro, entra aí, ó. Corre. Rainha do rodeio, linda. Passa pra dentro. Não, é a hora dela, é o momento dela. Ô, oh, rainha, que prazer poder recebê-la. Então, tem todo um, tem um jeito de se fazer. Eu sou eu sou a favor do rodeio técnico. Deste horário que você falou. Então, entra a abertura técnica, mas antes tem que ter uma... Um, tem que ter nos Estados Unidos começa tudo assim rup, e começa e termina o rodeio mas no Brasil nós temos que resgatar essa tradição nós temos a tradição tem uma tradição do que o cara entra com a bandeira a briga que é para um cara entrar com a bandeira dentro de uma arena a briga que é a rainha entrar dentro no do... senão não precisa ter rainha não precisa ter bandeira não precisa ter comissão não precisa ter nada faz tudo no levadão né faz no, no, no rastão então eu me especializei nisso e gosto, entendeu? Tem um, um amigo nosso que ligou agora há pouco, que tem uma história que eu contei há muito tempo, que fala Corre, Pedro! É Você falou que o Pedro já tem uns um trinta e tantos anos. <laughs> eu não só tenho essa história, eu tenho muitas histórias. E a minha marca fica a hora que o cara vai embora e ele fica pensando no que eu falei. Isso que é gostoso. Eu fui no rodeio, o cara falou e falou pra mim. Oh. E eu, eu é igual o verso de rodeio Ô oh, Flávio, quando o Marco Brasil lançou aquele CD no Barretos, dos versos de rodeio, fez maior sucesso. Respeito o Marco pra caramba. Inclusive, eu fiquei sabendo de uma coisa que eu não sabia. O Marco Brasil, numa festa em Paulínia, quando ele foi gravar o primeiro DVD, sabe o que ele falou? Quem colocou eu na arena a primeira vez foi você e Marília. E eu sabia disso, bem? sabia nada. <laughs> E depois ele fez o rodeio. Aí o que, que aconteceu? O povo escutava tanto aquele CD que começava a falar nos bar. Passavam 15 dias a fazer sucesso no bar, já mandava fazer um cartãozinho locutor de rodeio. O cara não sabia onde ele estava. Entendeu? Então eu respeito todos os locutores de rodeio. É, os locutores que estão começando, aprenda com um locutor, ouvir um locutor e crie o seu estilo. Por exemplo, Almir Cambra. Hoje é o cara, velho. Fala rodeio muito bem, é técnico. Um cara positivo, humano, tem um coração imenso. Profissional, assim, de primeira. Não adianta eu querer falar igual ele. A minha voz é diferente, não permite dar o, o tom que ele usa. Então eu tenho que me colocar no meu lugar que Eu tenho que colocar no meu lugar, eu fazer o que eu sei fazer, como eu faço já há 30 anos. Admiro o Piracicabano, um locutor político, um locutor lapidado, um locutor que trabalha muito bem, que é mais ou menos da minha época. Teve uma festa que, Mairiporã chegou o Piracicabano, nós trabalhávamos com a companhia de rodeio Ferradura, desce e dá-se o Pucharelli... É, era nós dois, os locutores deles. Chegou em Mairiporã, o Pira chegou lá. Aí o Décio olhou nele e falou assim, não, fala o seguinte, você vai para é, Monte Alegre e o Teixeirinho fica falando aqui. Era desse jeito. Eles ligavam pra gente falava falavam assim, oh, quinta-feira você vai estar tá em tal lugar. Não sabia ninguém, não sabia nada que onde estava. Então eu comecei, eu sou dessa época antiga. Um dia que você vai ter a oportunidade de... Pira Scabanza está convidado para vir aqui participar. Um dia, eu, eu acredito que você vai. Tem muitas histórias. O Piras Cabano é um dos únicos locutores que eu conheço, que ele começou na Ferragem, foi DJ de rodeio, ele montava arquibancada, foi palhaço de rodeio, foi juiz de rodeio. Aí um dia chamaram ele, puseram ele na pista para falar o rodeio, e tá até hoje. E competente, sabe fazer muito bem. Na, na década de 90, que eu eu lembro bem, pra mim era Teixeirinha, Asa Branca, Barra Mansa, Piracicabano. Tony. Tony. Tony Carreiro. Tony Carreiro, mas assim, os, os quatro eram. E o Elin Camargo, que vinha muito aqui. Elin Camargo. Que vinha bastante aqui. Então eram as cinco referências do Brasil, eu acho. Que a gente ouvia falar muito. Porque na época tinha a TV Rodeio. Tinha a TV Rodeio. Do, Rodeio, do Ney. Rodeio. E. E o Ney, a gente até falamos. Eu, o Ney precisa vir aqui também contar eu umas histórias. com ele. Eu falei falou com ele. Com ele. Falei ah, com ele. Que isso. ele falou que tá bem corrido, mas ele vem. Uma sim, hora ele, ele vem. vem. Então, assim, o Ney, ele, ele engrandeceu muito. Ele, ele levou o rodeio pra muita gente. Não, ele levou o rodeio pra casa do povo, né? Pra casa do povo. Porque o pessoal, antigamente, os antigos levantava Eu falo isso pelo meu vô, pelo meu pai, pra assistir o Globo Rural. E eu, eu acordava no final para assistir, assistir a TV rodeio, que passava às nove da manhã. Então eu terminava um, a gente já emendava na TV Rodeio. E aí a gente via muito vocês. Né? O, o Pira, o, o você, o Asa Branca. Aí o asa Barra. Branca, o Barra, o, o tenor, né? Era chamado tenor. como o tenor da, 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 da locução né? do, do, do rodeio brasileiro. A gente é, teve, teve duas épocas o rodeio, né? Teve antes do Zé do Prato. José do do prato que foi ele que ele que falou existe um cara que faz o cavalo pular sem estar pulando existe um cara que faz o povo chorar numa abertura e num encerramento de rodeio veio o asa branca levou o um microfone sem fio para a arena fazia todas as, dizia, de helicóptero, fazia todas as peripécias dele. Um cara que deu muito certo, mas ele foi ruim para ele, né? E através do Asa Branca veio muitos outros locutores com o microfone sem fio, inclusive fui eu um deles. Mas engraçado, eu aprendi a falar rodeio ouvindo numa festa do peão um locutor. Não foi o, o Zé, o Zé foi Valtemir Campos de Paranaíba a voz dele é parecida com a minha, eu olhei o cara falando, falei, rapaz eu sei fazer isso aí <laughs> e como eu não tinha nada gravado dele, ficou na minha cabeça eu sei fazer, mas vou fazer diferente o meu pai falou assim, ó não é mal nenhum você copiar uma coisa boa mas não copia a copa, cópia da cópia da cópia da xerox do bibliógrafo que não dá certo Pega como referência. Peguei como referência. Para mim foi referência. Aí, ó, pra você ver onde vamos chegar. Tinha o Asa Branca que eu não conseguia ser louco. Eu fiz muito rodeio Asa, com o Asa Branca. Eu não sou louco igual ele, não conseguiria fazer metade do que o Asa fazia. Mas eu tinha o perfil do Valtemir Campos e falava diferente do Valdemir. Mas com a roupagem teixeirinha, Minas Gerais, o jeito que eu falo. Eu pegava as, as queimas de fogos, eu ouvi algumas queimas de fogos do Zé do Prato. Como que ele cria? E eu sou muito criativo. Você sabe disso, você convive comigo. É, qualquer coisa, para mim, já vira um texto. Eu peguei e comecei a estudar as pessoas que faziam, mas eu queria fazer aquilo, mais diferente da minha roupagem. As minhas aberturas talvez tenham um pouco do Zé do Prato. Por que que ninguém fala do Zé do Prato quando ele fazia as aberturas? Ah, fala do Teixeirinho. Que a abertura dele é longa. Não, meu filho, eu faço a abertura para você em cinco minutos. Eu conto a história para você em dois. Eu faço a minha parte do tempo que você desejar, entendeu? Aí começou muito isso. Aí a minha história, por que, que a história do teixeirinho aconteceu muito nesse lugar, Bragança Paulista, Pinhalzinho aqui, ó, é, Socorro, eu fiz toda essa área aqui até Cambuí, até, até sul de Minas, até São Lourenço, para tudo quanto é lado para baixo aqui, porque as minhas aberturas eram interessantes, porque eu deixava sempre uma mensagem o que, que eu vim fazer nessa cidade, qual mensagem eu posso deixar para esse povo e fazia isso com maior alegria. E é muito bom você escutar o um, um Marcão de Piracá falar, eu era molequinho quando eu vi você falou não é que eu tô velho não, Marcão, é que o tempo passou. <laughs> é, mas é isso, eu acho que o Teixeirinho, eu sou autêntico, eu sou justo, eu procuro ser humilde, a máximo. é o meu jeito, eu cumprimento todo mundo, adoro todo mundo, converso com todo mundo, comigo não tem essa, eu vou para bancada conversar com o povo, adoro, adoro tá no, no meio tá no meio eu teve eu lembro que eu fazia alguns rodeios para a que é o do Carlos lá de Montesão é, antes de começar o rodeio eu precisa, precisava fazer barulho para as pessoas entrarem você sabe como é que funciona isso aí eu passava a mão no microfone e lá pro meio daqui mancado. dançava gasveia contava piada não sei o que e o povo quase morria e o canhão seguidor ia seguindo e a gente fazia toda aquela para encher de gente as festas descia para fazer a abertura do rodeio mas, ô Teixeira, hoje não não, não não tem como, né? Mas é, que nem aqui em Bragança mesmo, cansei de ver. Isso cansei de tempo. ver. Você na arquibancada, você brincando com o Ganso dentro da arena. Que o Ganso, além de salvar a vida, ele era um palhaço. Não, o, não. Um animador. Qual que, é, qual que é o adjetivo? É um palhaço. <laughs> é, ele, ele é toureiro, ele começou como toureiro, ele descobriu com aquele narizinho que eles falam que é meu irmão, mas não é, o <laughs> nariz dele é maior. Ele descobriu que ele conseguia fazer aquelas traquinagens. E deu certo. E o Ganso é muito bom. O Gans é muito bom. É, temos outros animadores de arena. Então, é, tem o um PT. Esse dia eu trabalhei com o um PT. Maravilhoso. O Garoto Juca, sensacional tem vários outros o meia-sola então tem muita gente boa no mercado entendeu e, e eu acho assim o ganso às vezes eu fala, vou parar ou já parou não eu vou voltar de novo todo lugar o povo pergunta do ganso todo lugar o povo pergunta e é muito gostoso inclusive você... eu né hora que você chegou eu perguntei é, do ganso é, por causa do nariz <laughs> esse dia eu tive sabe com quem com o capitão rapaz eu fazia ó que eu não vi o capitão tá com um sistema de iluminação de arena sensacional. E o capitão é aquele do tempo antigo. Ele tem uma panela desse tamanho dentro do caminhão dele, ele faz caldo, ele faz chá. Olha aí, isso é carinho um que tem com o outro. E no rodeio é muito difícil se achar o cara que cuida de ser. Entendeu? O cara que é parceiro. Eu falo, pô, vou mandar uma água pro Teixeira lá na pista. É difícil você ver um cara fazer isso. Vou mandar água pro Toreiro lá pro cara, salva a vida. Então, tem, tem algumas peças no nosso rodeio que são fundamentais. É sensacional. Sensacional. É respeito, é carinho, é, é tudo. Isso é muito bom. O Teixeira, antes da gente voltar, senão o povo vai achar que aqui tá gravado. E, Eu e ganhei nós, uma e caneca. No, e nós tá aqui. Teixeirinho. Olha lá a caneca. Faltou o W no meio. <laughs> Carlos André, boa noite Flavinho. Manda um abraço pro Teixeirinha. Esse aí acompanha a gente, eu que me acompanha e sempre mandando mensagem. É, André, um abraço carinhoso do Teixeira para você. É fã de carteirinha. É muito bom. É muito bom. Sempre tá respondendo as perguntas dele. Ele, ele é igualzinho à minha mãe. O oh, gravo o rodeio aí para mandar uma fita para mim. <laughs> Não grava a fita mais, né? não grava, né? Aquele que apertava a ah, Não grava. Não grava <laughs> CD, mas não grava. Ó, mandou aqui para mim no WhatsApp. Boa noite, meu patrão. Tudo bom? Aqui é o Paulinho Paiacan, locutor. Payacan. Cac, Caconde? Caconde. Sou fã do Teixeirinha, tô assistindo aqui em Caconde. É, o Payacan. Muito bom. É, é um locutor versátil, é um locutor que tá na arena fazendo barulho, e fala muito bem, eu gosto do trabalho dele. Vamos lá, tem mais aí, Alisson. Bicho feliz. Conhece? Que felicidade. Boa noite, boa, boa noite. noite pra Tati. <laughs> muito bem. Bicho feliz é a Tati. A doutora Tatiana. Doutora Tatiana, lá de Santo Antônio Pinhal. Tô com saudade, viu, Tati? Faz muito tempo que eu não falo com você e não vejo você. Precisa vir aqui em Bragança. Agora estamos é. em Casa Nova. Casa Nova? Essa casa ela não conhece ainda? Não conhece. Então. Essa é pode trazer a tua mala que tem gato para cuidar. <laughs> não, vai vir para trabalhar não, Tati. Silmara Braga, boa noite. Ah, Silmara lá de Pedralva, minha irmã de coração linda, maravilhosa, tem um carinho imenso por mim, é muito bom. Ó, Marcos Leite, o Marcão acabou de mandar mensagem pra Marcão. você. Marcão. Boa noite Flavinho, ao Teixeirinha Marcão de Piracaia, Teixeirinha saudade e peço que se pega, é, se pegar por, vi, por viver momentos incríveis é, muito obrigado por fazer parte da minha vida e da minha história é o Marcão eu eu fico muito feliz com isso, com esse comentário sabe como tem as pessoas que criticam às vezes, falar, ah, as aberturas do Teixeirinha, não sei o quê, mas já ficou na memória de uma pessoa que me acompanhou lá do começo, de quando eu ia em Piracaia. E eu acredito que tem muita gente por esse mundo afora aí de 36, 37 anos que tem alguma lembrança. É, eu fico muito, muito honrado em ser amigo, parceiro e ter feito parte da tua vida. O Teixeira, a Nani mandou aqui para você, eu acho que muito interessante, bem colocado, viu Nani? Boa noite Flavinho e Teixeirinha, suas aberturas sempre fez todos se emocionarem, hoje em dia pode-se contar nos dedos os locutores que fazem uma abertura, que consegue segurar a atenção do povo, e ao mesmo tempo sentir a emoção, viver a história, que está sendo contada, na minha opinião, você é único. A Nani é a esposa do Lucianinho, que também era é um competidor, veio aqui também. Ô Nani! É... Muito obrigado. Eu fico muito feliz. Muito feliz. Muito obrigado mesmo de coração. Mandar um abraço pro Pipoca, lá de Pinhãozinho acabou de mandar aqui para nós. Pipoca! Você trabalhou com ele, não trabalhou? Muito. Ele já deu muito trabalho pra mim. <laughs> Aliás, é sempre dá trabalho em qualquer lugar. Pipoca UFC, é... tá sendo chamado. <laughs> Abraço, a, pipoca. A menininha dele era, eu lembro que era pititinha Aliás, era de colo. A última vez que eu vi era capa, tá uma moçona, né? O pipoca. E aquele pipoca deu trabalho porque a mulher dele, hein? Deu o menino, A senhora. Juninho Binatti, boa noite, meu povo. Juninho Binatti, do Carlinho Binatti. Esse tem é... tem história com meu pai. Esse. Rapaz, eu fazia uns rodeios em Eu fazia uns rodeio em, em Camanducaia, Extrema. O Carlin Binatti abria a camisa até aqui, sempre foi camisa vermelha e aberta até aqui. Sempre foi. Fui Binate do céu, põe uma blusa. Capaz, vocês é fraco. Eu sou homem. <laughs> Sinto frio <free>, não. <laughs> E o, e o Juninho Binatti, eu conheço ele de molequinho, de, mule, de muitos anos. Eu não sei quantos anos que o Binatti tem, mas ele era pititinho quando ele ia no rodeio, eu lembro certinho. Viu, aí você olhava pra ele e assim, esse rapazinho quando crescer vai dar um trabalho. E de... <laughs> Ai, meu Deus do céu. Virou toureiro, virou tropeiro e tá na lida. Virou é... <laughs> dublê, ele era dublê do, do, do Carreirinho na novela América. Pensa bem, onde foi parar? <laughs> e um grande amigo lá em Barretos lá ele fez o pessoal do campo inteiro esse dia filho rural, velho. Que muito bom. Circuito Vale do, do tambor. tambor, boa é... noite. Lá de Campos do Jordão é... é muito bom a gente participar. Inclusive esses dias eu fui convidado para fazer a... a prova do três tambor. Eu fazia muitos anos que eu não fazia. Eu fazia a Patrícia, fazia muitos anos é, que eu não fazia. Aí ela falou assim: rapaz, se você treinar mais um pouquinho, né? Que você fica bom? É a Patrícia Gregório, né? A Pati Gregório, um abraço a toda a família lá do Gregório. É muito bom participar com vocês sempre. Tá bom? Estou à disposição. Michael Messias, agora ficou bom pro vem. Jesus amado. Boa noite, Flávio. Boa noite, Teixeirinha. O Marco da Camanducaia. Pergunto pro Teixeirinha de Camanducaia. Cia é de rodeio Laço de Ouro. Lá do, do Rubão. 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 É, tinha o um Rubinho, o Rubão. Inclusive, lá em Camanducaia começa quinta-feira. Quinta-feira, 22. Quinta-feira vai começar o rodeio lá em Camanducaia. Etapa da Pibiar. Etapa da Pibiar. O Jé tá fazendo a festa lá, juntamente com o Vandré. Vandré Veículos. Vendré Veículos, juntamente com a comissão organizadora. O Lucas Acácio o Cheverson o, o Lucas, Lucas é, o prefeito é, Rodrigão, toda a equipe lá. Boa festa para vocês, vai ser uma festa sensacional. Pena que não deu certo pra gente estar tá com vocês aí. Mas eu fiz o baile do Cowboy, é, a escolha da Rainha da Festa. Eu fico muito agradecido a vocês por terem lembrado de mim. Muito obrigado e boa sorte aí. O Gé e toda a sua equipe. É isso aí. Daqui a pouquinho a gente vai pôr a programação para vocês aqui. Bruna Teixeira. Eu não Boa conheço. noite, meu povo. Eu não conheço. Eu conheço ela. ela Sim, pessoalmente não. E o Mas sou fã dela. E o cabelo? <laughs> eu não, não sou. Não pode falar. Eu, eu, sou é... fã da... eu sou fã da Bruna e do Ravi. É. Ah, é a Bruna, minha filha do coração. Amo muito. Assistindo não, ela não é sua filha do Vitão. coração, não, ela é sua filha de sangue mesmo. É que senão o povo vai pensar que é do coração. É de coração e de sangue, é. né? É, ela é bem parecida comigo. Dá bem trabalho pra mim. Mãe do Ravi esposa do Vitor. Tem o Lucas também que vai estar assistindo a gente. Tem também o Léo, outro neto. Tem dois netos já, vai Que, que é isso? Posso? Viu? O, o Lucas, eu lembro uma vez que ele comentou numa foto sua acho que ele escreveu assim, Ricardo Teixeira vulgo meu pai <laughs> O meu pai olha ah o Marcelo, Marcelo Cheuso conhece o Marcelão? Marcelo veterinário, também aí da, dos rodeios acho que é da HJR se eu não me engano, Marcelão se eu tiver errado você corrige nós aí, Marcelo um grande abraço para você, obrigado por estar aí, escutando as histórias, por onde a gente já passou aí Boa noite, meus amigos. <laughs> Flavinho e meu querido amigo locutor Teixeirinha. E, e, tamo junto. <laughs> Risonhas. Não, ah. é, é, é o Vitor. É, é Ele o tá Vitor. cortando ali o, o logo, né? É. Ele tá é, risonhos. É, é, risonhos. Abraço, Teixeirinha. Esse é fera. É, é, meu genro. É seu genro? É, vagabundinho. <laughs> Bem, vagabundinho. <laughs> não sei como é que a Bruna aguenta. <laughs> cai tá entre nós <laughs> não, é um parceiraço é um parceiraço ó Marcelo lá mais uma vez ó uma vez encontrei esse meu amigo fazendo compra de bermuda e chinelo sem chapéu, lá no Guarujá tempo bom hein, Teixeirinha <laughs> saudade, Marcelo e Chelsea <laughs> <laughs> é. nada a ver com o locutor nada a ver mas você sabe que ser locutor de rodeio é estar é, se apresentando, estar transvestido para fazer uma determinada profissão ou determinada tarefa, fazer, né? Eu sou igual a qualquer um, sou mais um na multidão e é assim que funciona. Eu queria mandar um grande abraço, para quem? Pro Guto. O Guto, ele está lá na Austrália, ele trabalhou comigo seis anos como DJ de rodeio, começou com 16 anos. Aí ele queria ser locutor, aí o locutor não deu certo, ele virou DJ, um dos melhores DJs de rodeio. Aí hoje ele tá na Austrália muito bem e tá assistindo nós lá na Austrália. Guto Monteiro, meu fião, esse é fião do coração mesmo, de alma. É sensacional. É, Fiali Rural tá chegando na Austrália, então. Na Austrália, nós tá lá tá assistindo longe, hein, É, tá longe. O... Então, ó, tem mais um aqui, um abraço pro Patola. Esse não presta. É, vamos começar assim, não. Tá prestando muito não. Tem gente bem que você viu, Patola? Linguarudo. É. O Patola teve que semana passada, então depois terminou aqui com o Teixeirinha. Vai lá e curte lá o Patola que foi sensacional também, viu? Patola. O Patola é um, é um cara diferenciado, né? O Patola é do tempo é, de Camando Caia, que é, ele tem umas histórias minhas que às vezes eu não recordo, mas ele, Theo Oliveira, o Patola, ele, ele foi entrou no rodeio com paixão, ele falava, eu não dou conta desse negócio. E quando veio, já estava na arena fazendo as, o trabalho dele. É um cara que é difícil a gente ver, é um cara honesto, com a gente, um cara sincero e um baita de um profissional. Ele tem um, ele tem um carinho muito grande por mim e eu por ele e eu sou fã dele, eu, eu gosto do trabalho dele e principalmente eu gosto da pessoa dele. Você falou um negócio interessante agora que ele entrou no, no rodeio por, por paixão e a hora que ele falou isso semana passada é que ele se emocionou. É, a, a, é assim, eu, eu vejo que a profissão escolhe a gente. A profissão que mostra pra gente, fala assim: oh, eu preciso do ser aqui, vem aqui". E assim aconteceu comigo. Eu sou técnico agrícola. No segundo ano de técnico agrícola, eu fui para Rondônia. Voltei da Rondônia, voltei pro colégio agrícola, não dei conta de terminar porque o Rodei me chamou. E é muito melhor pegar no microfone que na enxada, né? Muito, muito. <laughs> é, inclusive, tem um pessoal lá de Mozambim fala que na época da panha de café eu queria treinar. Eu fiz alguma coisa diferente. Eu lembro que um locutor de rodeio é Valtemir Campos, esse cara que. Eu falei, eu queria ser locutor. Ele falou: não, você tem que juntar uma mala e sair com nós, mas a gente faz fez no Mato Grosso. Eu falei, peraí, eu tava com 17, 16, 17 anos. Eu vou viajar com esse povo para ser locutor de rodeio não eu falei, vou dar outra ideia pra você e muita gente eu falo isso que essa ideia que ele me deu serviu você lembra do Juruna? o índio Juruna? Lembro. tudo que ele ia pedir para um deputado o que, que ele fazia? Ele levava um gravadorzinho daquele de tecla e punha na boca do cara fala, fala aí, o que você tá prometendo a minha tribo lá aí o Valtemir falou você tem aquele gravadorzinho de tecla? Assim, eu falei, rapaz, eu tenho For, grava, fala lá Vai sair competidor que representa Fala o que você quiser Tranca no banheiro Põe no máximo e escuta Você vai aprender A se escutar Corrigir os teus erros Porque não vai adiantar o teu pai, tua mãe, o professor Você tá falando errado Quem vai corrigir é você Grava você falando e depois vai escutar Se você aguentar Escutar o que você gravou e achar que tem futuro, você continua, senão você quebra. Pega esse toca-fita e quebra na cabeça de alguém, joga no meio do mato, taca no açude, enterre no buraco tatu e larga a mão. E eu fiz isso. Eu gravei e falei: "Olha, rapaz, que interessante. Por que que eu fico no rodeio quando tem outros locutores?" Eu fico ouvindo, falei: "Rapaz, olha o que que ele falou. Eu consigo usar o que ele falou em uma prosa minha." Eu, eu eu vou falar uma coisa aqui. Eu sou... Eu, eu fiquei muitos anos... É, eu não sei se eu devo falar. Mas eu fiquei... Mas muito, vou falar. Mas eu vou falar. <laughs> eu fiquei muitos anos na igreja católica. Eu respeito os católicos. Eu respeito todas as religiões. Eu escuto o, o pastor Cláudio. Eu adoro o padre Fábio de Melo. Eu gosto de ouvir esses... Que falam, tem um que usa chapéu também, algumas coisas eu admiro, porque ele tá falando a palavra de Deus. E de uns anos para cá, de uns 10, 12 anos para cá, eu sou um bandista. Eu virei da Umbanda, eu gosto. Eu achei o meu lugar, todas as respostas que eu queria para minha vida ali eu encontrei. Eu vou na igreja sua quando você convida, você sabe disso. Eu respeito todas as religiões. Eu aprendi que lá a humildade. Em ver Deus de outras formas e ajudar. E o principal, oração. Não existe bondade, ou não existe cura, ou não existe perdão se você não ora. E principalmente, se você não tem ação. Por isso, a palavra oração ela é dividida em duas partes. Você tem que orar para ter contato com Deus. Mas você tem que ter ação naquilo que você faz. Não adianta nada você pregar. Se você não tem humildade no seu coração, se você não faz nada para ajudar o seu irmão. Que Deus fala lá ó, que uma mão entrega com a mão direita, a esquerda não fia saber. É, esses dias eu fui num rodeio e vi o Vinagrinho soltar algumas músicas da, da, da Umbanda. Eu até gravei e soltei no meu grupo lá. Eu achei muito bonito. Eu vou na igreja quando o Flávio me convida. Você sabe disso. Eu gosto de ouvir palavra de Deus. Eu me identifico com as coisas de Deus. Eu, eu fiz um comentário para você que eu nunca sei o que eu vou falar. E é verdade, Flávio. Eu nunca sei o que vai acontecer dentro de uma arena, numa abertura. Se eu combinar com você que eu vou contar a história do menino da porteira ou a história do Pedro, não sai. Porque eu sei que tem a condução, tem o um direcionamento para que as coisas aconteçam. Isso tudo na minha vida. Eu sou espiritualizado, eu adoro estar perto das pessoas, conhecer as pessoas. Fazer o bem sem saber a quem. Não tenho nada, absolutamente nada. Hoje eu estou fazendo uma declaração aqui que muita gente ali do outro lado vai falar assim: nossa, ele é da Umbanda, e na Umbanda existem as pessoas que falam, ah, é macumbeiro. Olha, meu, meu amigo, ser macumbeiro é, é um pejorativo que tem a religião. Eu não sou macumbeiro. Eu, se eu puder te ajudar de alguma forma com uma oração, eu com certeza eu vou fazer com o maior carinho, o maior respeito. É, Macumba, para você que não conhece, é um tambor, tipo um atabaque de uma madeira que vem lá da África, não tem nada a ver. Existe, sim, as pessoas que fazem o mal. Existe, existe. Infelizmente existe. Mas aonde eu frequento, e é o que eu acredito, lá é uma casa de oração. Fazer o bem sem saber a quem. Nossa, é bom demais. É bom demais. Eu fico uns dias lá, é segunda-feira que a gente a gente tem o nosso encontro lá. Tem dia que tem 50 pessoas para ser atendido. Quem vai lá, vai para buscar a luz, vai para buscar uma palavra, vai para buscar um, um alento. Entendeu? E eu consegui achar dentro da minha. Dentro da minha espiritualidade, que ali é o meu lugar. Entendeu? Converso com o um padre, vou na igreja, adoro. Vou contar uma história pra vocês. Um dia eu fui na casa dele, e você fica aí dentro da minha casa, que eu, Edi e a Eli, vamos ali na igreja, porque é, é, temos que ir na igreja. foi falei, mas peraí, por que, que você não vai me convidar para ir na igreja? Não é porque você. Não, eu sou cristão, velho. E posso falar pra você o que nós fizemos aquele dia? Tirar uma foto na frente altar. Foi! <laughs> Velho, não tem isso. Você... Se você aprender a respeitar o seu próximo, você já é uma igreja. Foi dia 1 de janeiro esse dia aí. É. Yeah. <laughs> vamos lá, vamos lembrar agora da, da carreira. Olha lá quem mandou mensagem para você aí, ó. Monteiro, Alô, Austrália! Meu amigo mineiro faz tempo, é, fez muito por mim. Sou eternamente grato pelas suas oportunidades. Guto Monteiro tá lá na Austrália. Ô Guto, eu tenho você como meu irmão, eu tenho você como meu amigo, eu tenho você como meu filho, eu tenho você com muito carinho. Você me ensinou muito, principalmente a a ter humildade, saber tratar as pessoas. Eu nunca fui teu patrão. Eu sempre fui o seu amigo para tudo. Eu tenho o maior orgulho de você que faz lá 15, 20 anos senta tá na Austrália e foi sozinho com seu inglês, estudou, fez faculdade, é um mestre em áudio e tem uma vida maravilhosa. Como você disse, eu não preciso ter fortuna. Para ser feliz, eu preciso ter consciência livre, bem tranquila, e ser humilde e reconhecer as pessoas que fazem as coisas por mim. Tenho orgulho de você, meu irmão. Que Deus te abençoe. Ô, Teixeira, é, eu, o primeiro curso que eu fotografei foi em Piracaia, né, que é a cidade abençoada. Foi o curso do Guilherme Marque, você foi comigo. Foi! Eu lembro. Tava o Muleta, tava o Marquinho. O, Marquinho, toda... o Marcão foi salvar a oh, vida. Marcão! Foi salvar vida lá. E, e uma das <laughs> coisas que ficou, mar... duas coisas que ficaram marcantes naquele final de semana pra mim. Primeira hora que o, o Sabonete, o Guilherme, encontrou com você, ele te deu um abraço e falou assim, eita, ele se abençoado. Quantos carros eu peguei na sua mão? E a hora que a gente tava vindo embora, que nós paramos para abastecer o carinho do frentista com você <laughs> e o carinho do dono do posto depois. velho Cada lugar que eu vou, eu me surpreendo. Tem gente que é bem novo assim que me conhece. E os mais velhos me conhecem e tem história comigo em algum lugar, alguma coisa. Eu fico muito, muito feliz. Eu sou eu sou realizado muito realizado é, o, o meu caminho por onde eu passei eu deixei bons fluidos boas marcas boas amizades e uma das coisas legal que é, é mal é Marcos Mulon Ma, mal... Mar, é Mário Molon Mário Mário que ele falou é que a Bruna era pequenininha de posa, era e vocês ficaram na casa dele ele você não vai ficar em hotel não e o Mário Molon só para você ter uma ideia ele é ele é bem chucro é, não é que é chuco, ele é sistemático demais. Aí um dia eu cheguei na casa dele deitado com a Bruna no chão e rolava e deixava passar por cima atrapalhava o cabelo dela. Aí a mulher dele falou assim: "Ele nunca fez isso com os filhos dele". <laughs> Aí, você lembra o que ele falou? Tem uma casa vazia aqui, ó. Lembro. Se você quiser mudar amanhã para casa, aqui você já tá, você pode vir para cá. Foi foi isso mesmo. Foi isso mesmo. <laughs> É, é, o Guilherme Mário ganhou uma santa. Ganhou. Ganhou uma santa. É, o, o... A comissão, né? A diretoria lá da ACMB, ACMP. É, Associação dos Cavaleiros Muladeiros. De, de Piracaia. Piracaia. ACMP. Eles deram uma, uma, uma Nossa Senhora entalhada pelas mãos do Teixeirinha. De presente Pro, pro Guilherme. Foi tão legal que... <laughs> Eles ficaram assim, o que, que nós vamos dar pro Guilherme? O que, que nós vamos dar? Pro... Precisamos dar alguma coisa pro Guilherme? Aí o Teixeira falou, eu tenho o presente do Guilherme. <laughs> aí eles... Tem, o que que é? Aí você foi e pegou a Nossa Senhora, aí só entalhou a marca do Guilherme, e a, marca a do Never Denver. Give Up, e escreveu o Guilherme Marques. É, e ele publicou essa... Ele publicou, ele publicou. eu fotografei. Oh, é. Inclusive o senhor tem uma santa minha. Tem, uma é, Nossa Senhora é, entalhada. É, é. Não, mas esse aí... O que, que eu, o entalhe veio da onde, Teixeira? Rapaz, não sei não. Não sei não. As coisas acontecem na vida da gente também, não sei. É, na pandemia, antes da pandemia, quando eu fui morar em Santo Antônio do Pinhal, eu comecei em... em é, tinha uma licitação em Piranguçu. Aí eu fiz uma uma tábua que era placa de sinalização urbana, uma, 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 era uma tábua de 20 centímetros por 120 vinte. Aí eles precisavam para fazer sinalização rural. falando bairro, não sei o que, bairro, não sei o que, centro, fórum, né, lá, delegacia. Eu falei, ah, eu faço esse trem. Aí. Mas. Eu... Não sabia nem que lado estava Mas tava. eu faço. Aí eu fiz uma placa escrita Piranguçu. Falei, então tá, pode fazer. Eu fiz, se eu não me engano, 180 placas lá para Piranguçu. Aí da, da placa de Piranguçu. O é, Delfim Moreira Matheus, que era secretário de turismo na época, foi lá em Piranguçu num evento lá, viu as placas, fiz 350 placas para Piranguçu. Virgínia vi, foi lá, viu, fez mais umas 80, 100 placas para Virgínia, e eu aprendi a fazer placa, e antigamente eu fazia Santa, eu fazia numa tábua. Aí um dia eu falei assim: rapaz, eu preciso fazer ela inteira, fazer imagem, eu queria fazer imagem. Frente, verso, tal. Eu fui fazer um eu fui fazer um evento em Junquerópolis e fui numa igreja lá, uma igreja enorme. Eu e o Adão Bozelli. É, numa igreja enorme, tinha uma santinha lá desta mãezinha. Eu falei, gente, por que vocês não põem a mãe dela, né? Uma grandona, por que põe a imagem desse tamanzinho? Essa não, essa essa é Nossa Senhora da Hungria. Ela os o, o povo que colonizou essa a região, trouxe essa santa e tem essa igreja Nossa Senhora da Hungria. Eu fui lá, tirei retrato dela de vários lados. Um japonês tirou para mim um retrato de vários lados, eu fiz uma imagem para ele desse tamanho. Aí começou a história, de eu entalhar em madeira. Eu entalho em madeira, eu faço placa de fazenda, eu faço placa de sinalização urbana, eu faço santo, é placa, é, como é que é, tábua de Carne. carne. Faz uns anos que já estou devendo na fraca para alguém. É e eu não ia cobrar o vinho, Não, mano. não ia, não dá certo. <laughs> Aí eu fiz muito, eu faço, eu faço essas coisas. Inclusive na pandemia. Ó, você descobre em você coisas que você não sabia. Mas não é da agora, não. Tá no mercado no teu DNA. Quando chegou a pandemia, eu me separei de Santo Antônio do Pinhal, e fui morar em Moçambique. Cheguei em muzambim, o que, que eu vou fazer da vida? Fui, vou fazer esfirra. Que fazem? Eu fui fazer esfirra. Fui, mas tem uma tia aqui, a tia Regina, que faz esfirra e ela vive disso. Como é que eu vou tirar o ganha-pão dela? Falei, não. Vou fazer pão. Passei a mão no celular, achei todo mundo de muzambim que eu tinha, aí eu fui lá e falei assim, alô, você, ó, oh, já tem o pão para tomar café hoje à tarde? Aí ah, eu não tem? Pão solteiro, do Teixeirinha. Eu vou fazer, só ligar, manda mensagem. E a receita das seis pães. Naquele dia eu recebi 26 encomendas. Era 9 horas da noite, tava entregando o pão, que era para 4 horas da tarde. Aí eu vou falar, por que pão solteiro? É porque eu tava solteiro, e pão solteiro não tem nada dentro, não tinha recheio dentro. É o pão solteiro. Rapaz, eu fiz muito pão naquele mozambique. Aí depois eu falei, mas precisava acrescentar alguma coisa a mais. Comecei a fazer doce. Comecei com 6 litros de leite, estava fazendo com 20 litros, fazer pé de moleque, Doce de leite. Aí aquilo é muito cansativo. Aí eu comecei a fazer rondelle. Fazia o macarrão, recheava, empacotava, fiz uma empacotadeira a vácuo e comecei a vender. A última, O último rondelle que eu fiz, eu fiz 26,5 kg. Cinco minutos eu vendi tudo. E aí ele falou, vou voltar pro rodeio aí logo o começou, começou a liberar aí. rodeio de novo, eu fui pro rodeio então a gente, assim, a gente se vira, quando aperta, a gente se vira nos 30, tem que saber fazer e acreditar, fala, vai dar certo, e vai, fala, vai dar certo, vai dar certo, minha mãe falava assim esse trem hum, hum, vai dar certo, marinês <laughs> falei, não, mas se não der certo, não tem problema, deixa aí, a gente vai comendo pra carrezinho Graças a Deus é bem caminho. Não, deu tudo certo. E agora eu estou no rodeio de novo, fazendo captação para evento, é, cerimonial de abertura, Voz Padrão. Estou na área, graças a Deus. Teixeira, é, na década de 90, você trabalhou com o Asa. Asa Branca. Em Barretos e em outras cidades. Não, eu fiz em São José do Preto, fiz Fernandópolis acho que eu fiz Jales com ele é... eu fiz algumas cidades no estado de São Paulo mesmo. e aí, depois Nossa. em 2017, eu acho 2016, 17, foi quando ele ficou doente, deu todo aquele problema você que relançou ele pro rodeio porque eu falo relançou não é assim, ah, você foi lá, pegou o Asa Branca, tá aqui, não, não eu quero fazer um merchan em cima do carro não, não foi isso, não é, uma um canal de televisão, Record, entrou em contato, que foi o Geraldo, a produção, o Geraldo, a Produção Geraldo. Do Geraldo, entrou em contato na cidade de na Rosap, Santo Antônio Pinhal, Santo Antônio Pinhal. Foi a primeira vez. Não é que é, é, eu acho que eu coloquei mal, você não relançou o o, o Asa, não é isso não. Mas você deu a oportunidade de ele entrar dentro de uma arena de novo e narrar algumas montarias. E foi. dali para frente, ele acabou fazendo algumas festas novamente. Sim. Porque deu uma repercussão da Record tal. E o Teixeirinho que estava lá, né? É, na verdade, eu, é, foi bem isso. A produção entrou em contato comigo, o Geraldo. Falou, ó, eu estou contando a história do Asa Branca. Estou querendo trazer ele para a Arena de Rodeio. Não tem um rodeio aqui perto de São Paulo. Na data que ele pode ou que pode ser feito... Eu queria descer de helicóptero com asa branca na pista. Lá não tinha jeito, porque passava um passavam danado, um fio lá em cima e não dava certo. Aí eles ligaram para mim se eu permitia que ele fizesse algumas montarias ou participasse do rodeio. Mas não era para ninguém ficar sabendo. Eu comuniquei a comissão na época, eu falei se tinha algum problema não. Eu fui por mim, pode vir tranquilo, sensacional. E foi a volta do asa branca na, FED, na ROSAP. Deste ano. E eu lembro que depois disso ele fez alguns, alguns rodeios de novo, né? Fez, Até ele, que ele ficou ele tinha, doente. Mesmo. É, ele tinha participação especial em algumas festas, né? Inclusive, Barretos ele foi. Sim. Na, naquele ano, se eu não me engano. Sim. Então, assim. É... E como que é assim, pro Teixeira? Não pelo, pelo Asa, porque eu acho que você e o Asa na década de 90. É, a não, gente nunca se estranhou. Não perdi, em Incrível não que pareça, a gente nunca se estranhou em lugar nenhum. É... Ele, ele era uma pessoa bem difícil de mexer fora da arena, é, nos bastidores, né? Mas ele nunca, a gente sempre, sempre me respeitou, entendeu? Menos, mesmo eu não sendo da área dele, porque ele era da área de São José do Rio Preto, que a região ele dominava tudo. E eu lembro uma vez que eu encontrei. Eu fiz um rodeio em São José do Rio Preto, é, o Zé Oscar se estiver ouvindo, o Zé Oscar e Brando lá de José Bonifácio, o Bicudo, e ele que montou a arena lá, montou a arquibancada, uma arquibancada enorme. E quem que foi contratado para esse rodeio? Eu, de Muzambinho, Barra Mansa e o Asa. Aí, eu, quem tava nesse rodeio era o, o Pira. O Pira chegou perto de mim e falou assim: Ei, rapaz, eu tenho vontade de um dia estar tá aqui em São José do Rio Preto, contratado pela comissão para fazer essa festa. Eu nunca invejei ninguém, mas olha, que vontade eu estar tá no teu lugar. O Pira se cavando falou para mim. E o Pira tem uma amizade assim, fraternal com ele, entendeu? Um, o Celso da TVOM. As pessoas que estão me vendo, um tríplice fraternal abraço. Povo do rodeio. Então, é, eu acho muito interessante. Eu falei, gente, eu, eu aqui em São José do Rio Pra ir numa festa desse tamanho, o que eu estou fazendo? Inclusive, era a fivela de prata, a circuito, fivela de ouro. Circuito da manchete, de ouro, não é? A manchete. Eu estava lá na final. Você fez a final. A final. Que Ano foi? Você lembra? Ah, 1900 e qualquer coisa, não lembro de data. 91? Né? Não lembro da idade do meu nascimento. É por aí. Eu, é, foi em maio, seu nascimento é foi. maio. <laughs> Viu? Eu não, acho mas que... é... Eu acho que ela acabou em 93, 94, se eu não me engano. Isso. Eu, e eu tava nesse rodeio. Ah, eu fiz Fernandópolis há alguns anos, Jales, que era a festa que dava 10 carros. Jales, sempre foi muito forte. Eu fiz uma festa em Estrela do Oeste, é, encontro de locutores, tropeiros e, e peões de rodeio. É uma festona que teve Nossa, cidadezinha, desse tamanhozinho, o Vadão que pro, promoveu esse negócio lá. Aí, ó, eu era de Muzambique, tinha um locutor muito mais velho, tinha o Tony Carreiro, tinha outros locutores bem. Já de estrada, só vá de estrada, o Vadão me chamou lá falou: você que vai coordenar os locutores, sei que vê, quem que fala, quem que não fala. Falei, mas velho, é, eu não conheço ninguém, se vira. Eu trouxe eu sei aqui para mexer com isso. Então, quer dizer, eu fazia, eu tenho um rodeio que eu, que eu tenho uma estima muito grande, a Clementina. Eu fiz esse rodeio em Clementina há muitos anos. O povo ia no rodeio e assistia a abertura do rodeio. Lá na época não tinha show, ia assistir o rodeio. E assistir a abertura do rodeio. Aí punha outro locutor no outro dia, não é que o outro locutor era ruim, mas o estilo da época era diferente. O povo fazia diferente. Entendeu? Então não é eu que sou diferente, não. Eu é que eu gostava de fazer, eu gosto até hoje de fazer do meu jeito. Entendeu? fazer um... Se você for chamar um prefeito na pista, você tem que fazer com que ele entre como uma, uma autoridade dentro da pista. Não é falar. Prefeito Flávio, por favor, uma salva de palmas. Não, você tem que criar um texto pro cara, tem que ajeitar o lado do cara, você tem que fazer com que ele se, as... sinta, se sinta uma autoridade. Agora tem gente que joga pedra, grita e rua e chama de qualquer jeito. Não, eu eu acho que o diferencial é esse, é valorizar as pessoas que têm o um mérito porque eles estão organizando a festa. Não tira o mérito do rodeio que hoje está sendo implantado, que está implantado no, no, no Brasil, mas tem o seu horário, é o comentarista que chama os competidores, mas antes daquilo ali pode ter o um cerimonial de abertura entendeu? É... é diferente mas sabe que eu acho, uma, uma das coisas Teixeira, me veio agora na, na, na cabeça, principalmente aqui em Bragança, que na década de 90, que era, que era você e o Elinho, eu acho era você na pista, o Elinho, na, na, no, no, no palco. No palco. Chegou a fazer com Barra Mansa aqui também, que Uba. eu lembro Ah, Valtemir Campos, eu trabalhei com ele aqui. Depois de muitos, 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 muitos anos, eu, o primeiro rodeio que eu fiz com o Valtemir foi aqui. Aí na, na quinta-feira, sexta-feira, no sábado, eu cheguei no Valtemir e falei, Valtemir, você me conhece? Eu falei, Teixeira, eu nunca te vi. Eu falei, então, velho. Você é o grande culpado de eu estar aqui. hoje fazendo rodeio. Aí eu contei para ele a história do, do crack, crack, que crack. fosse assim, nossa e começou a chorar. E falou, nossa e virou isso aí. Nossa, ah, velho, que honra. Braçava eu e chorava. Ele não sabia disso. E, então, e aí essas emoções que é, o que é o que nos leva, né? E naquela época eu lembro que a gente chegava lá. 8 horas da noite, mais ou menos. Aqui, bancada vazia. A abertura começava às 10. Será que não é isso também? Do povo falar, ah, a abertura do Teixeira demora muito. Não é que demora muito. Demorava pra começar. Demora pra começar. Porque a comissão segurava. Eu lembro disso. Demora pra começar. Por exemplo, um rodeio que nós fizemos esse dia com a, Rosap, a Entrada Franca. Foi, foi falado para todo mundo, ó. 9 horas em ponto, começa a abertura do Teixeira. 10 horas, começa o rodeio, a abertura. Do Marco Cruz? É, do Marco Sim. e do Vinagrim. Vai começar às, às 10 horas. É, 10 para meia-noite está entrega o palco. Todos os dias aconteceu a mesma coisa. Por exemplo, na quinta-feira, lá a abertura é muito grande, entra muita gente. É, são Entra, lá são 25, 20, jubileu de prata, entrou 25 bandeiras. Entra a comissão inteira. Olha, é, você vê é a coisa mais difícil de ver. Lá em, em Santo Antônio do Pinhal, oito prefeitos da região, prefeito que nunca tinha ido na, na, na festa, apareceu lá, ele e a mulher, e a comitiva. Entendeu? E as pessoas veem a coisa diferente. Então, teve o cerimonial de abertura, que foi respeitado o horário, e foi feito corrido, assim, dentro do, dentro do cronograma certo que precisava fazer. Não enrolei nem um pouquinho a mais, entendeu? E deu certo. Então, houve a junção da abertura tradicional, que o povo mais antigo gosta, que as pessoas gostam, e teve o rodeio profissional logo depois. Sem sem melindrar ninguém, vamos dizer dessa forma. E ali também, tá é, na Rosap, estavam os grandes locutores, né? Você, Marco Cruz e o Vinagrinho. O Vinagrinho é sensacional. É a sensação agora, né? Do, do TikTok, é, ele, do... Ele é, entrou a modernidade, vamos ele, dizer. Ele, ele é diferente. Ele é diferente. É um loutor, é versátil, fala bem o odeio. O dia que ele tá atacado, ele começa a xingar tropeiro e xingar todo mundo, mas o jeito é dele. Ele agrada no que ele faz, ele inventa as danças dele, ele toca as modas dele. O Tiaguinho, que é o DJ dele, toca muito bem. Vai tudo sensacional. Então, eu, eu tava conversando com o Juninho da VR. Eu preciso dos dois locutores. Um é o locutor técnico. Um é o locutor técnico. Bateu, fala correto, e apresenta tudo que eu preciso. E o outro é um show. O outro é o pai ação da arena. E Mas assim, ele é um show showman dentro da locução, de rodeio. Entendeu? E as pessoas respeitam ele. Respeitam do jeito que ele é. Lindo. e faz assim: você vai fazer as aberturas Graças a Deus, eu não vou fazer esse trem. Porque ele, o negócio dele é, é dentro da pista. Dentro e, da a... pista. E, e ali eu trabalhei com ele já em quatro, quatro eventos. É, três eventos. E ele é um cara que ele fica no carro. Ele, ele é um vinagrinho dentro da, da pista e é um vinagrinho fora da pista. É, são duas pessoas. Completamente diferentes. E ele fica dentro do carro, ele fica quieto tal. E depois o entra, você fala, meu, não é o cara que tava lá fora. E você não, você tá no meio do povo, você tá no palco, de repente... Antes, isso eu tô falando antes de começar a festa. Você tá no palco, de repente você tá no, no camarote, depois você tá na arquibancada e depois você cai pra dentro da pista. Como que é essa preparação, essa concentração pra você entrar pra dentro da pista? Rapaz, eu adoro comunicar, conversar. Às vezes você tá perto do presidente ali, a mulher dele fala alguma coisa pra ele, você já. Hum... Às vezes alguém faz algum tipo de comentário, ali eu acho os meus assuntos pra festa. Ali eu acho meus assuntos pra festa. Então eu lembrei de uma agora, que nós fizemos ano passado, ano retrasado a cavalhada de Pinhalzinho. Pinhalzinho, hein? Paco como DJ. Aham. Uhum. Grande Paco, um abraço pro Paco que tá acompanhando a gente. O Paco da Viola. E eu lembro que faleceu um rapaz da. da, da ali de pinhãozinho. E a gente passa na frente do velório. Aí eles alguém ó, da comissão veio e falou: Teixeira, morreu o rapaz, ele ajudava a gente aqui e tal. Tem como você falar alguma coisa? Você falou: tá bom, então me fala quem que era o cara. Cinco minutos de prosa, você fez o povo chorar ainda mais ali. Quem tava acompanhando o sepultamento, como quem tava na cavalhada. Cinco minutos de prosa. Você lembra disso? Eu lembro. eu lembro. Eu sou muito fácil de criar. Eu sou eu, eu, eu adoro a minha criatividade. Se você me der dois nomes, ou me der um nome, o que, que é para fazer, você pode deixar comigo. Eu falo que jogar a peteca com o morto. Não tô nem aí. Eu conto história. Eu e ó, eu ouvi isso de um cara. Eu achei muito interessante um cara bem grandão mesmo. Eu não vou lembrar o nome dele que era da minha, ele era, era era da era de uma televisão. Eu não lembro o nome dele. Ele falou assim: "Você é diferenciado. Você é um vendedor de emoções." E yeah. é. Se você me contar uma história, eu vou na história, eu Quantas vezes você está dentro da arena antes de fazer, começar a falar a oração? Alguém chega a foto, tem que fazer um minuto de silêncio. O Antônio. Quem que é o Antônio? Ah, ajudável na festa. Beleza. Você cavoca. Vou lá no fundo. Vou lá no fundo. Que <laughs> e até... foi tão legal essa cavalhada que a gente passava <laughs> nas bolipinhosinhas. O povo gritava: pro senhor Teixeira, tô fazendo um macarrão aqui. Depois você vem é... almoçar. Ô, oh, tem café aqui? Tem café. Eu, <laughs> eu, fiz, eu fazia muito comício. Na época eu fazia muito comício Fiz comício aqui com o Palito, eu e o Palito O Palito falou <laughs> Grande abraço pro Palito Eu ia, no, eu ia, ou o Palito ia num bairro Eu ia no outro e a gente trocava No meio do Do, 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 do fuso E gente aqui vocês chegaram a fazer rodeio junto, né? Fizemos rodeio junto <laughs> É, é que assim, TG, foi muito interessante. Era o Beral, é Beraldo, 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 não sei o quê. Aí o promotor, se eu não me engano, o promotor falou assim: Mas escuta, o que, que esse rapaz aí tá falando o nome do, do Jesus? O que, é que você fala? Fala pro povo, o que, é que você fala? Não, é porque eu, eu tinha que fazer alguma coisa para fazer campanha pro homem, né? Eu tinha que falar alguma coisa, né? Eu falava assim: a Bragança Paulista, abençoada por Deus e governada por Jesus. <laughs> Eu falava, aí o promotor Tchaf! Não, mas você trabalha com o Tchão Procópio que contratou ele. Ele que. Pega o Tchão. Mas ela, tá falando Antônio. Quem que é Antônio? É o presidente da festa. Prende também. Mas ele trabalha pro Beraldo. Prende também. E o Palito? Mesma coisa. Prende também. Aí foram lá, pegaram o Beraldo, que tava na, na, na portaria, na entrada do posto de monta. Pegaram ele. O Tchão vazou. O Antônio vazou, o Palito vazou e ficou só eu ali no meio da abertura. Show da Daniela esse Mercury. Encerramento. Encerramento. Show da Daniela Mercury. Aí tem um, tem um amigo meu que chama Albertinho. Tenente Albertinho. É, esse é sensacional. Eu devo ver sobre ele. Ele chegou na beiradinha do palco aí o mim me fez assim, ó, vaza que nós vamos te catar, vaza que eles vão te catar. Aí eu saí por baixo do brete, atrás do brete é onde recolhe o Não, boi. Não, mas volta um pouco. O que, que você fez pra você sair lá? Volta, volta um pouco. Não, aí eu chamei o povo pra entrar na pista. O povo entrou na pista. A hora que eu olhei atrás do brete, os guardas, guarda municipal, polícia, entrando atrás do brete para me procurar. Aí eu tirei o meu chapéu, o meu casaco e fui num pião. Falei, você caminha pro fundo do palco aqui, ó. E eu vap, saí de baixo. Assim. Até hoje não achei nem a jaqueta nem o chapéu. Saí eu por baixo e entrei, entrei dentro da, da, do, do estúdio da TV Rodeio. O Ney falou assim, rapaz do céu homens tá louco aqui para procurar você logo levaram uma camiseta para mim que era da marca da cerveja que tava um bonezinho o povo entrou e falou assim dá três minutos você já sai aqui já entra no meio do povo Aí falou, tem um carro esperando você lá no semáforo lá embaixo vai tranquilo que vem um que te buscar aí me levaram lá perto do bragantino <laughs> fiquei dois 24 horas é dois dias 48 horas fugindo e o povo querendo achar eu. Que nem bandido por falar. Ah, mas não tinha juízo, né? Era, era, era é. tempo eleitoral, né? É. Abençoada por Deus e governada por Jesus. <laughs> juízo nenhum. E eu lembro disso aí, oh, que foi, foi um evento, foi um rodeio é, em setembro. Ah, não lembro. Eu sei que era. Era, ter, era período eleitoral. Era período eleitoral, era... eleitoral foi, podia foi, falar. É, foi em setembro. O Foi uma gravação, gravação do Som Brasil. Foi! Foi. Eu, eu também sou antigo, meu pai. Foi, foi Som Brasil, e aí. No... Teve um especial do Fábio Júnior e do Leandro e Leonel. Leonel. É. Isso. E do Leonel veio o Sérgio Reis, veio o Christian Ralf. Nesse veio especial. João Paulo e Daniel. João Paulo Daniel. E aí, e eu lembro que você chamou, você fez a entrega, a premiação você fez com a Arena Aberta. Com o povo dentro da Arena. Eu lembro disso aí. Não, eu numa dessa já não passava nenhuma laranja <laughs> baiana, eu tava querendo fugir. Aí a Lu tava num carro meu, um carro grande. Aí já me instruíram ela, só pega o carro, a hora que ela saiu, já saiu o polícia atrás dela. Aí parou, revistou o carro, não tinha ninguém, tava ela e a Bruna. Aí ela foi embora. Aí não sei, um tava um com ela que já organizou tudo. E eu fiquei perdido. Acho que foi eu 90, Perdi a camisa, o um chapéu isso. e a jaqueta. Foi em 95, 94, acho. É, tinha juízo de purga. <laughs> e, e aqui da região, qual que foi o primeiro o primeiro rodeio que você fez, Teixeira? Eu acho que foi Extrema ou Camando Caia. Camando Caia foi a primeira. Era o rodeio das mulheres. Era três, quatro, quatro, acho que eram quatro mulheres que faziam o rodeio lá de Camando Caia. Aí... Eles me conheceram é, através dessa fita que foi gravada em Jarinu, você lembra? Foi gravada em Jarinu, que foi o primeiro rodeio que eu fiz no estado de São Paulo. Essas Maracanã, fitas né? desceu aqui para baixo. Aí depois eu fiz Camanducaia, eu fiz Itapeva, eu fiz Extrema, fiz Bragança, Tinho Cigano, Liés Firmino, é, Zé do Sarto. Essa galera aí. É, tinha um Vicente Ramalho você lembra do Vicente, Vicente Ramalho? Ramalho ele ele sofreu um acidente em, em Monte Campo... Verde Monte Verde Campo de Jordão Monte Verde Monte Verde eu tava lá você tava lá tava lá no rodeio boi jogou ele e caiu de costas no chão assim. Paf. ele foi um grande nome aqui da, da, foi. Da, da nossa região tinha um outro cabeludo aí que eu acho que Jair, eu tava... Fidelis. Jair Fidelis eu lembro que eu fui fazer um rodeio um, um rodeio em Ribeirão Pires, não pagar ninguém, velho. Um frio, não tinha onde dormir. Eu não conhecia nada. Eu lembro que eu tinha, eu acho que eu tinha passado aqui pegado o Jair, O Jair tinha ido comigo. E agora, o Jair Fidel dividiu o colchão comigo e coberto, depois porque dormia dentro do carro era um gelo danado. Acordamos de madrugada, clareando os dias, 5 horas da manhã e viemos embora. Grande sem receber. Também. Sem receber. Sem receber. Lá em e Ribeirão Pires. Ah, mas isso sem receber se for marcar, rapaz. <laughs> que nem o Palito fala, é. O Palito falou aqui. Ah, o Fulano lá não pagou, aí nós fomos na bilheteria e tal. Ah, não sabia se podia falar, mas ele também não pagou, então? <laughs> é, já foi. Mas tem bastante historinha que não pagou. Ó, a Voz do Além tá falando aqui. É a Voz do Além. Fala lá, Alisson. Olha lá, ó. Ah, troquei. Ah, lá, ó. Troquei a roupa com <laughs> Achei você. Achei quem que é. É o Júnior veterinário lá de Piracai lá. Pô, troquei Júnior... a roupa com você e a polícia correu atrás de mim, ela. Corrija aí, fala o meu nome. A polícia <laughs> correu atrás de mim até descobrir que não é você, né? a Daniela Merck que tava no, uh, bufando. Tá é, lá, ó, tá vendo? Ô, Júnior. O Júnior. Eu pus um jaquetão nele. Coloquei o chapéu e fez, você sai pro fundo. Ele saiu pro fundo, a polícia foi. Velho, ele saiu por trás do brete ali, a polícia deve ser uns 15 nele. Aí, hora que tirava o chapéu dele, falando, ele tinha cabelo, né? E hoje ele, já não tem falou, mais também. <laughs> não, hoje ele tá um pouquinho assim, né? Ai, meu Deus do céu. Mas faz parte. Ô, Teixeira, falando nisso, <laughs> que teve uma, um, um, um caos aqui que você montou na garupa de uma moto e ninguém sabia que você era careca. Você tinha tinha os paralamas aqui. E o rapaz deu um acelerado e o chapéu vazou. Uma vez eu andei de esqui dentro da arena aqui, você lembra disso? Lembro. Puseram eram as ideias do Ganso. Você é, não... vai no esqui que dá certo. é só firmar assim, a hora que a moto sair, você firma e joga o corpo pra trás, a moto vai te puxar. Não, até aí deu certo. Só não deu certo no capotamento. <laughs> Nossa, sujeito da camisa, virou um tropé. Achar minha botina, rapaz, o que fazer, pelo amor de Deus. Cada historinha assim, linda. Linda. <laughs> Eu fui fazer um rodeio em José Bonifácio. Nunca mais voltei lá. Aí levei um DJ. Não tinha DJ. Como é mais difícil do mundo era achar um DJ. Aí peguei um, um DJ de Caconde. Eu não vou falar o nome dele, não, para não ficar feio. Aí peguei <laughs> um DJ de Caconde, ele foi comigo. Aí chegou lá na fazenda dos Oscar, passei pra ele. Falei, aqui no meu computador tem tudo quanto é... Não, Não. Fique tranquilo, eu toco no MD, mas eu não preciso copiar essas músicas, não. Primeiro dia de rodeio. Rapaz do céu. Ô, oh, essa música aí não dá, não, velho. Oh, essa Pela, não faz isso comigo, essa música não dá. Fui não, ranquei a botina e mandei lá no meio do palco. Ranquei outra botina, taquei nele. E aí ele falou no ponto assim: eu vou abandonar, vou deixar tocar sozinho aqui, que eu não aguento, não sei tocar o rodeio, eu não. Assim eu não sei trabalhar. Ah. Aí entrou um rapaz lá, falou: não, eu sei mexer nisso aqui, começou a tocar o rodeio pra mim, assim. Vai, José Bonifácio. Pensa bem. E é né? só a botina voando. Não, joguei a botina lá foi falei: não dou conta. Não dou conta, pelo amor de Deus. O, ó, último, mais um recadinho aí, ó. Pessoal, você que tá acompanhando a gente, deixa seu like, segue a página. Que nem diz o vinagrinho, ou Teixeira. Segue nós, nem que seja por dó. Né. É, põe aí. Dá um ok. Dá um ok, deixa o é... seu like. Arroba Teixeirinha Loutor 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 oficial. oficial lá no Instagram. É, Teixeirinha Locutor Oficial no Instagram, deixa o seu recado lá que eu respondo, viu? Eu respondo e de vez em quando eu posto minhas coisas lá. E <laughs> arroba FL Rural no Instagram. Se você tirar um print e postar e marcar nós, nós reposta. É... Semana que vem? Semana que vem é o Donizete da Pralana. Dona tá pra Lana, vamos combinar uma coisa. Eu também uso pra Lana, né? É, eu queria que o Dona Isete trouxesse agora um chapéu sensacional aqui pro Flávio, que ele precisa de um chapéu para trabalhar na arena. Pra Lana, com certeza, porque eu uso pra Lana, eu conheço que é bom. Então, a gente vai trocar esse chapéu. Ah, inclusive esse chapéu aqui, nós vamos fazer o um sorteio dele. Que ele vai pôr um novo aqui, né? Que ele vai pôr um novo aqui. Combinado, Dona Isete? Tranquilo? Muito então bem. esse vai ser sorteado semana que vem. Vai ser sorteado a semana que vem. Que o Donizete vai trazer um chapéu novo pro Flávio, porque você apresentando de boné não tá pegando. Não, é que o boné é do nosso patrocinador. Ah, nosso é? parceiro Always Fight. Always Inclusive você vai ser presenteado com um boné da Always Fight. Olha! Muito bem! Ganhei um boné! Mas o apresentador... É, de chapéu, De chapéu, ser... acho que fica. E outra, não põe camiseta, não? Não, a camiseta minha é do patrocinador a Fight. Também? Também. Muito bem, a camiseta pra mim tem que ser GGG G, G extra. É, aqui tá faltando os dois G também. É, tá faltando o um elefante <laughs> no numa... Calculare. Pula, pula. Pula. A Ana Flávia tá com frio ali, ó. Tá. Tá com frio ou tá com calor, era né? Dá risada. Tudo tá certo. Bem. Marcelinho a... Rico. Ricardo Conterrâneo meu, fenômeno. Muito bem, Marcelinho de Eu Souza. De Isso é de Mozambim. é de Mozambim. Provavelmente. Muzambim, Muzambim, com certeza. Um abraço ao pessoal de Mozambim. Carlos André, Teixeirinha. Faz uma bela abertura no rodeio. De, fez uma bela abertura de, no rodeio de Santo Antônio do Pinhal desse ano. Melhor. Cortou? Melhor locutor. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu faço com maior gosto, maior alegria. Eu gosto. Esse dia eu tive numa confraternização da Rosap, que é difícil uma, uma festa fazer, né? Me convidaram. Eu fui com o maior gosto lá. É espetacular. Parrão, pimenta, todo. Fiz até o pimenta beijar na boca. O homem mais sistemático do mundo, mais grosso que dedo estroncado. Estava é, muito interessante, muito bom. A festa. É, é sempre gostoso você trabalhar num lugar que as pessoas gostam daquilo que a gente apresenta. O Teixeira, antes de eu ler a pergunta ali, ler, ler a pergunta, não, né? A, o, a mensagem, uhum. a Flávia tá trabalhando, tá morando em Piracaia, né? Uhum. A Flávia tá trabalhando lá na Fazenda Santa Rita. E ela falando para mim assim: ah, eu. Ela, hoje é ela que tá coordenando. coordenando a parte de GTA, parte de parto e tal. E ela falava assim: ah, quem faz para mim é o Júnior. Quem faz o GTA é o Júnior, é né? o Júnior, é né? o Júnior. Aí eu falei para ela assim: "Mas você sabe quem que é o Júnior?" Ela pegou e falou: "Nunca vi". Só conversa por telefone. Agora já se conhece. Mas eu é só por telefone, pai, eu não sei quem é não. Né? Eu falei assim: "É um dos melhores amigos do Teixeirinho. É meu irmãozão". E aí o Júnior tá tá mandando ali de novo, ó. Ô meu irmão, você acabou de falar. Quanta história temos junto. Essa noite da viola foi muito show, arrepiando". Aos poucos o cabelo que me sobraram. Verdade. <laughs> Foi muito show o tchãozinho da viola. Nossa, eu lembro dessa comissão organizadora lá. É... Eu fiz muitos trabalhos lá em Piracaia. É... Fiz muitos trabalhos. É, fiz não. Fiz algum trabalho lá em Joanópolis. Você lembra que eu tava falando pra você: tudo que você faz aqui, você paga ou você. É, não fica tem, devendo, né? Não. Tem um amigo meu que é lá de Piracaia, que é ele é saudoso, é o Paulinho da Graça, esposo da Chica, que ele faz, fazia pastel. Pastel, o lá era de Joanópolis. Não, ele era de Piracaia. Ah, de Piracaia, Piracaia. desculpa, de Piracaia. É que em Joanópolis tinha uma festa muito grande e o Paulinho também era referência. Eu lá. fiz um rodeio, é, teve um ano que eu fiz o cartão, eu já fazia alguns rodeios em Guachupé. Aí eu cheguei no locutor de, de, de Guaxupé, eu não vou falar o nome, que eu acho que é, é, não, não compensa, é, e falei para ele: "Ah, eu sou de Muzambinho, pá, e eu sou locutor de rodeio, e eu queria uma, um, eu sou amigo aí do Jeremias Palhares, amigo do povo aí da comissão, eu queria falar uma, uma montaria de rodeio". Esse locutor falou para mim assim: "Rapaz, eu não deixo não." Porque eu sou contratado e a comissão é, me autorizou a não deixar ninguém. Já pediu para não deixar ninguém falar. Falei, não, não tem problema. não. Deixa quieto, fica tranquilo. É uma das portas que se fecharam é. no começo. E um ano depois. Não. Aí eu, uma, uma da parte que ele fez comigo, que eu achei muito interessante, ele falou, Teixeira, é, Ricardo, né? Foi é Ricardo, ele falou assim, ó. Eu recebo convite para fazer três, quatro festas aí no mesmo final de semana. E Eu posso ir numa só. Eu faço festas Minas Gerais, São Paulo, para todo lado. Fê, é, é. Passa, eu vou pegar o teu telefone e, inclusive, eu tenho uma festa para você ir, acho que é daqui duas semanas. E eu não vou poder fazer lá. Companhia de Rodeio Pampas, em Jarinu, bairro Maracanã. Eu falei, vai pegar esse cartão, vai picar em quatro, tacar num buraco. <laughs> né? Passou uns dias e ligou. eu falou, oh, ó, vai ligar pra você o Marcão. O Marcão, que inclusive o Marcão aqui de Bragança, Marcão de Bragança, Marcão da Linguiça, não é? O Marcão, eu acho que eu sei quem que é, que você vai falar. Um primeiro. grandão. É o Marco Bragança que a Marco gente fala. Marco Bragança. Ele é locutor. É, é, Ele falou, aí ele ligou pra mim. eu falou, oh, ó, vai ter um rodeio aqui. Eu falei, o... Oh, Ô, Fulano, eu não sei nem que quanto que cobre, que eu faço, rodeio aqui, eu faço no, quase no 0,800. Você paga gasolina? Não. Eu não lembro que valor que era. Era 300, 600. Agora, o, o dinheiro, não lembro que dinheiro que era na época. E ele falou assim: cobra isso aí, tá tudo certo. E tá bom. E para mim já era muito não, dinheiro. É muito tá dinheiro. Fiquei rico. Eu tinha um fusquinha azul carcinha que ele era sistemático, se não parasse ele assim eu não pegava, porque pega. tinha que dar um soquinho nele, a trampa. ele era sistemático aí ele me encontrou me... aí o Marcão me ligou, acertou essa festa mas eu não tinha carteira porque eu tinha 16, 17 anos eu vim de ônibus até Campinas de Campinas, eu peguei Jundia... vim até Jundiaí, de Jundiaí eu peguei um ônibus até Jarinu e eles foram me buscar na rodoviária Aí eu trouxe uma caixinha de fito, conheci o Kiko. Saudoso Kiko, que tinha um som... Eu bati tantas vezes, irmão, nesse aqui. <laughs> é, o Kiko, que tinha um som. Ele punha som em cima da Kombi, não sei o quê. Ele fazia som na pratinha e gravava as fitas. Aí cheguei nessa festa. Falei, meu Deus, aqui é rodeio de verdade. Não é que as... Que, que eu, que eu lá. fazia pra baixo. Desse rodeio, que aconteceu o Teixeirinho... Vim para esses lados de cá, para tudo quanto é lado, porque foi gravado fita, o povo escutava e gostava do que eu fazia. As aberturas de rodeio. Porque eu, eu vejo o rodeio assim: abriu a porteira, viajou, vai embora, segura, pião! Isso qualquer um faz. Mas uma abertura, um encerramento, você contar uma história pro o nego chorar, pensar na vida, dá um. É, é pouca gente que faz. Desse rodeio, eu peguei. Todas as festas do Peão do Sul de Minas, em, de, que era do Rubim. Dessa festa? Dessa festa, do Jalinou. Passou um ano, eu encontrei, fui contratado para fazer uma festa em Joanópolis. Cheguei no hotel, ah, você vai ficar no hotel, um casarão que tinha lá. Aí eu cheguei e oh, eu sou Teixeirinha, locutor de rodeio. <laughs> Inclusive o nome de Teixeirinha, quem deu foi o Barra Mansa. Ele falou, Ricardo Teixeira, Ricardo não é nome comercial, country, pra rodeio não dá certo. Teixeirinha fica melhor. E aí você abraçou. Todo mundo chamava Teixeirinha, passou Teixeirinha. Aí eu cheguei no hotel, eu falei, escuta, é, é para mim ficar aí, eu acho que tem uma reserva para mim aí. E foi então, nesse quarto tem o um outro locutor, é fulano de tal. Ele levantou lá da, do sofá e falou assim: Nem no tempo de peão eu ficava com outro desconhecido no quarto. Se ele entrar, eu saio. Eu falei: Não, moça, deixa ele quieto lá. Não tem problema nenhum. Aí foi no, no presidente da festa, eu não vou lembrar o nome do cara. eu falou: Não tem problema nenhum, você fica na minha casa. Eu sou casadinho de novo. Mas lá em casa, a casa é grande demais da conta. Eu vou ter que fazer 10 fi para encher a casa. Você escolhe um quarto lá e pula para dentro, tá tudo certo. Primeiro dia, é o mesmo locutor de Guaxupé que não deixou eu falar. Aí chegou no rodeio, eu fiz, ele fez a abertura eu entrei. Então era, por exemplo, antigamente era assim, 60 montaria, 80 montaria. Ele fez as, a metade do rodeio e deixou a outra metade para mim. E eu com meu gracejo, brincando com o povo, ajeitando o povo. Com o microfone, com o fio. Aí chegou na sexta-feira e deixou fazer uma montaria. Mas isso era duas horas da manhã. No sábado ele não deixou fazer. E no domingo pensei, eu não vou fazer. Aí eu falei, puta, eu preciso fazer alguma coisa diferente, rapaz. Fui num depósito desse povo, numa venda assim, que vendia bala, comprei 10 quilos de bala. E falei pro presidente: falei, escuta, eu não quero falar o rodeio, não. Porque eu tô aqui, o cara não quer deixar, ele está enciumado o negócio. Deixa eu dar 15 minutos entre a final e a semifinal, não vai ter que parar para fazer sorteio ou fazer uma brincadeira com a criançada. Eu vou, pode fazer o que você quiser. Falei, mas eu, vou, eu preciso do senhor em si para ajudar a jogar uma bala. Eu vou que bala? Eu vou, Comprei, aqui a caixa. Dibuiei e pus e fiz o Pega da Galinha da Angola. Eu Muita mesmo. gente que tá me vendo aí já participou do Pega da Galinha da Angola. Aí eu conto uma história. Olha pra você ver, eu nunca tinha feito isso na vida. E contei uma história e pus essa criançada a segurar a mão do outro e gira para um lado e gira o outro e eu fico contando uma história envolvendo o povo naquele negócio e no final joguei a bola e não soltei garinha da gola nenhuma. O rapaz, o locutor, ia querer morrer. que querer morrer. Ele quer morrer. Esse gravou o nome Teixeirinha. Nossa senhora. <laughs> Passado uns anos... Na morte do Ayrton Senna Ele foi fazer um rodeio aqui em Pinhalzinho Aqui em tá? Eu tava lá No dia que foi enterrado o Ayrton Senna Ele entrou na pista com a bandeira do Brasil Com o hino do Ayrton Senna O povo começou a chorar Que xingou ele tudo, virou um trupé Aí o cara tenta, o, butica, ele tentou me contratar Um mês para essa festa, não queria pagar eu Falei, não, esse preço eu não pago não eu Falei, não, então eu não vou Chegou na sexta-feira e me ligou cedo. Falou: Aonde você tá? Eu falei, ah, eu tô em Muzambim. Ele falou: pega esse carro teu agora e vem pra cá. foi não, mas o preço é o mesmo. Não é porque passou um dia, não, por valor, não interessa, pode vir, caramba. Foi porque eu tava nessa festa e ele fez a abertura da quinta. Isso. E o você assumiu o rodeio da sexta. Rapaz, ah, tava ele e o outro locutor. Aí ele pegou falou para mim assim: faz o que você quiser. Aí eu fiz a abertura, fiz a metade do rodeio, larguei a metade para ele. Chegou o presidente do e falou assim: pelo amor de Deus, volta a arena que o povo tá indo embora. Eles não querem escutar falar isso. Faz isso pra mim. Volta lá. Falei: não, mas não vou fazer isso. Hum. E era o mesmo de João que me deu um tapa. E o primeiro tapa ele deu um guachupéu. O segundo tapa ele deu ali. <laughs> deu com as duas é, mãos então. Deu com as duas mãos. Aí chegou no sábado, eu foi, ele falou assim: não, mas tem que rachar o rodeio no meio. Aí o presidente da fé falou: vai lá e fala para ele, faz do jeito que você quiser, eu faço, mas com nós três reunidos. Aí, tipo, era 30 montaria, ele pegou falou assim: você faz 20, deixa 5 para um e 5 para outro. Tem que morrer. Chegou no domingo, ele falou assim: o Teixeirinho vai fazer a abertura. Você não vai fazer mais a abertura. A quinta-feira já foi boa. Você vai fazer, ele vai fazer a abertura, a semifinal e a final. E você já está dispensado, falou para ele. Para ele e para o outro locutor. Aí começou aquela história de ficar no rodeio. Eu cheguei no carro dele, sentado no carro, brabo. Bati no carro. Ele abriu a porta e falou, o que, que você quer? Eu falei, não, não vamos começar a conversar desse jeito, não. Fica ruim. Eu vim aqui só para agradecer o senhor. Quem colocou eu no rodeio foi o senhor. Começou essa história em Guaxupé. Em Joanópolis, o senhor me jogou no, no freezer e hoje eu tô aqui na mesma arena que o senhor. Mas o senhor não fez um papel de gente, o senhor não fez um papel de um ser humano decente. Eu até era fã do senhor, mas o senhor não fez. Mas eu não tenho mágoa do senhor, não. Eu tenho que só te agradecer. E montou no carro, foi embora sem falar uma palavra, sem receber. O Botica teve que depositar o dinheiro para ele. Nunca mais vi ele na minha vida. Eu fui lá e falei, eu quero só te agradecer. Porque quem colocou eu no rodeio foi o senhor me dando as festas. E por incrível que pareça, todas essas festas que tem, que eu fiz, ele que fazia. Caramba! Essas e, do sul de mim? Tudo, tudo, tudo era ele. Eu fui eu só queria te agradecer. E tudo que aconteceu aqui não foi porque eu quis, não. Foi a conduta sua que não, não ajudou. É, tem coisa que, que a gente procura, né? Eu cheguei na barraca do Paulinho da Graça, em Joanópolis, e, no sábado, falei: ah, vambora, velho, não vou fazer nada aqui, passando um frio, mais um frio de doer. Eu falou, e pegou na minha mão, falou, eu vou falar uma coisa pra você: o mundo dá volta, é redondinho, você dá a volta. Carma, que uma hora acontece. Aí chegou no domingo, eu fiz o pega da galinha da Gorda, que eu desci, Tinha a casinha do sapo, o Paulinho da Graça veio, que é o zão dele, abraçou eu. Falei você, ó! Tá vendo? Agora eu quero ver o que, que ele vai fazer lá. Viu? E em 92, esse rodeio era lá no campo, lá embaixo no ginásio. Rapaz, não lembro. Na beira da pista. Em 92, eu trabalhei no caixa do baile, que não tinha show. O baile era, era assim, era o rodeio era no campo. E o baile era no ginásio. Era no campo, era no campo, era no campo. E o, e o baile era no ginásio. E eu trabalhei no caixa do baile, em 92. Então você me conhece faz 100 anos. É, mais ou menos. É que, eu, que nem, que, é que nem o Adriano, O Adriano a gente tá lá no curso, ele fala assim. É, em 90 tinha uma música, não sei o quê, não sei o quê. Você lembra, ele fala? Você lembra? Você é mais ou menos da mesma, mesma década. É. Eu, eu lembro do Adriano que eu fiz um rodeio em Cacilândia, rapaz. Ele ganhou o carro em Cacilândia, montou no carro e foi embora, mas ele não recebeu o carro. Eu não sei se ele vendeu o carro, mas ele tinha outro rodeio pra ele montar e vazou embora. Porque ele montava em duas, três festas no, fim, no mesmo final de semana. Aí <laughs> é, tem umas histórias dele. E sabe assim, quem ele... que tem um carinho bem grande? Que você sabe, né? O seu aparecido. O pai dele, o pai dele. Gosta muito da, É um dos que gosta muito da sua abertura. Então. e, e assim, rapaz. É... Eu não vou falar que eu vou mudar. Eu posso é, acertar. Por exemplo, tem uma equipe de rodeio é, que eu ajudei muito. Ele tem a competência de tudo que ele fez e tudo que ele faz, que as coisas dele é. é de... Muito boa, muito boa. A festa que ele faz, o evento que ele faz, tem uma assinatura forte. É, eu não vou falar que eu tenho mágoa dele, não. Vou falar que eu tenho mágoa dele, não. Eu fiquei só muito triste, muito chateado. Porque no rodeio tem pessoas que te dão muita alegria e muitas pessoas que te dão. Algumas pessoas que dão muita tristeza. E ele foi uma. É. Eu tinha dois filhos na faculdade, um dia ele olhou em mim e falou assim: Eu vou tirar você do rodeio. Uma vez ele estava indo viajar para um lugar, é, ele teve a, a capacidade de pegar o telefone e ligar para mim e falar assim: Eu vou te tirar do mundo do rodeio, você não vai ser nada. Isso já faz uns 10, 20 anos, e isso não aconteceu porque o meu Deus é maior. Né, eu, eu sei fazer muitas coisas. Se um dia eu parar de fazer rodeio, é, eu vou fazer outra coisa dentro do rodeio, como eu tô fazendo agora com a minha empresa. Ele... Eu lembro que algumas festas que eu não tava contratado, depois que aconteceu isso, festa embargada pelo bombeiro, numa quinta-feira eu ia dar conta, ia lá, dava conta de pegar e destravar a festa. Isso não foi uma, nem duas, nem três festas, não. E nunca ele teve... A, a humildade de falar assim Ô oh, velho muito obrigado viu teve uma festa que é, passou é, cancelou quinta-feira eu fui no juiz ajeitei o juiz o prom promotor a festa passou de quinta para sexta-feira é, adequou a arquibancada na sexta-feira até nove horas da manhã adivinha quem que foi buscar o alvará em pouso Alegre Ricardo Teixeira pergunta se alguém perguntou quanto que custou a gasolina eu nem contratado para festa tava então é assim eu tenho eu tenho carinho pela família dele e um dia ele falou para mim assim nós não combinamos no rodeio mas você é meu amigo mas um amigo que fez isso eu, eu lembro tinha dois filhos na faculdade velho eu raspava a parede com a colher para ver se fazia uma farinha. Foi muito, muito triste. E eu tenho certeza que eu ajudei ele muito em rodeio. Entendeu? Com as minhas aberturas, com as minhas historinhas. Teve uma vez que eu tava entrando na, no rodeio, ele xingou eu tudo. <laughs> Essas historinhas, não sei o quê. Eu falei, tá bom, eu vou entrar e não vou contar a história. Eu tava dando o primeiro passo na arena e arrastou eu a camisa e conta uma história. Você falou, Bert, você quer ou você não quer? <laughs> não, eu fiz o meu serviço. E eu tenho essa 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 tristeza por ter um ser humano desta forma. De um cara passar a mão num telefone, numa viagem, lembrar de mim e falar assim: ó, oh, velho, eu vou acabar com você, vou tirar você do rodeio. Viu? E, e, e uma história boa, essa daí é uma das ruins. E a boa? Você lembra do uma coisa boa do rodeio? Que ficou marcado no, no, na carreira do Teixeirinha. Eu não vou falar que cidade que é, mas teve um presidente de festa que ligou para mim e falou, custa, escuta, você tem essa data pra fazer o rodeio? Fez não, eu tô ocupado. Eu vou mudar a data para causa você. Não foi nenhuma nem duas festas. mudar a data da festa porque eu não tinha agenda. E o que eu gosto, velho, é ir numa Itapeva da vida, você sair pra rua lá de boné ou sem boné, as pessoas falam, até oh, Teixeira, vim abraçar. Tem gente que vem trazer fotografia para mim. Eu tava em Santo Antônio do Pinhalzinho o povo trazer fotografia. Eu fui mini rainha, fui, mas você tá me chamando de velho. O muleta. Eu fui é, o Muleto. Muleta. O Adriano Muleto. É, é, tem algumas pessoas que. que o, Marcão, me... o Marcão deve ter foto. As pessoas assim. É, eu, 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 eu fico muito feliz. Em ser reconhecido pelas pessoas, essas pessoas mais simples, mais humildes. Tem presidente de festa que fala: pô, velho, você foi o melhor locutor que passou aqui na minha vida. Você salvava a minha festa. Ô, Teixeira, olha lá, ó, o, o Kelvis mandou ali. Boa pergunta, é, boa. Pergunta para ele se ele não tem saudade de narrar na rádio ou ser locutor de rádio. Você tinha um programa, né? Eu tinha um programa na Tupi FM, que na verdade era é, uma Rádio Extrema, que hoje é portal, portal de extrema, né? Eu fiz lá uns oito meses. Eu me divertia muito, mas eu sou muito despreciente. <laughs> eu atendia o telefone com o microfone ligado. O povo ligava para contar fofoca pra mim, eu contava no ar. Eu só arrumava... Aí tinha uma mulher que eu lembro que de vez em quando ela ligou, uma das que ligou pra mim lá, falou assim, mas você fala muita besteira no teu programa. É, Mandar para mim escrito igual que eu tava, assim. <laughs> você fala muita besteira no teu... Eu não gosto de ouvir teu programa com a é disso. E faz o seguinte, no, no sábado só faz tricô. É, procura saber da vida dos outros. Desliga, põe na outra rádio, espera sair do ar. Eu não tô pedindo, não liguei você... <laughs> Você tá errada. <laughs> Tudo isso no ar. É, no ar. Aí foi indo, foi eu dando. Acho, as... Eu acho que foi o último programa é, esse. Não, ainda segui <laughs> muito tempo. Uh, eu gostava de rádio, eu gostava. E as músicas. Ó, você viu, eu comecei na rádio, eu tinha três patrocinadores: Leitão Poruruca, Vida Gorprecuária e Curriara, Supermercado. Três patrocinadores. E não tinha mais nenhum da rádio. O dia que eu fiz o último programa, tinha 20 patrocinadores da rádio e mil. Tocava 25 minutos só de propaganda. Falei, não, mas eu tenho que ter participação nessas propagandas. Não, uh, é da rádio? Ah, então não quero mais brincar. <laughs> Chegava atrasado. <laughs> não quero mais brincar. Chegava atrasado. Aí eu lembro o primeiro dia do programa. O cara falou: tá vendo esse botão aqui? Esse botão aqui põe as pessoas no ar. Como você. Não sabe o que, que a pessoa tá achando, não aperta esse <laughs> botão. Beleza. Bateu uma porta do estúdio, tocou o telefone, eu... Alô! <laughs> Ô, Teixeira, eu queria escutar a Lua Santana. Desligavam. <laughs> Rapaz, eu vou falar uma coisa pra você. É, Luan Santana, você liga no horário porque eu não toca, Luan Santana. É aqui eu toco música sertaneja. Não toco, mulher Eu lembro que tinha, eu levava umas caixas de, de CD vazia lá, eu batia, quebrava CD na né, cara, virava um tropé. Essa moda eu não toco! E quando você ligava, o povo ligava lá e falava assim: Ah, eu queria escutar Chico Mineiro. Eu acabei de tocar essa música. Você pede outra, pelo amor de Deus. Eu não aguento isso. No ar. Não, no ar. Então era muito. Meu, meu programa era muito divertido. Era muito divertido. Eu não falava a hora. Aí o cara um dia ligou lá foi falou: mas escuta, você não fala a hora. Eu falei: compra um relógio, velho. Agora celular vem com relógio. Compra um relógio, para. Fala a hora. Aí começaram a pegar no pé que eu tinha que falar o nome do artista, do, do cantor, o nome da música e o autor. Quem que escreveu aquele negócio. Capaz. Né? Acabava de tocar, eu já entrava no ar. Mas era muito divertido. Eu fazia, eu gostava do que eu fazia. Mas assim, eu era fora da, do padrão da rádio, né? Então, de aí, rádio. De qualquer rádio. Uh, eu tava falando no ar aqui, às vezes o cara me ligava. Eu pegava muito o pé do B. Do, do B aqui, do da Limbregando, Kiko. Kiko. É da, da. Da BCM. É, da, da ração do. É do Dogstar. Dogstar. Você me chamar o B pra vir patrocinar. É verdade, ah. né, mãe? aquele é o que que é bom aí eu falava o povo ligava para o Duroc ligava para mim falou o oh, B tomou uma esfrega da mulher dele e o microfone ligado eu falava assim o B me escateiro onde já se viu fazer um negócio desse o dono da rádio ligava na rádio microfone tá ligado nossa desculpa aí é tudo brincadeira o Teixeira a gente vamos passar o Alisson o, os nossos parceiros aí Dá tempo do TX esticar um pouco a perna. Bom. E a gente volta em cinco minutinhos, né? Viu? Não abandona nós, não. Espera um pouquinho que nós já volta já. Daqui a pouco. Eu sou Flávio Lima, apresentador da, do programa FL Rural, e venho aqui fazer um convite para você. Você que já tem um rebanho e gostaria de melhorar a sua genética, eu aconselho você a fazer parte da Fazenda Pedra Bela. Entre em contato pelo, pelo telefone 9... 9981-2755 Agende uma visita. Escolha lá. Tem os melhores touros de genética para uma para a sua criação. Você adquirindo um touro da Fazenda Pedra Bela, você também tem assessoria do veterinário Dr. Rafael Belucci que pelo contato 971-243715 que, que é do, proprietário da empresa Alta Genética. Então, Faça uma visita, entre em contato. Nós vamos passar agora para você um vídeo da Fazenda Pedra Bela só para você sentir o que é um plantel de qualidade. Estou aqui para falar um pouquinho para vocês dos Chapéus para Lana. Chapéus para Lana, com 23 anos de mercado e com uma experiência centenária na linha de chapéus feltro, você não pode ficar sem ele. Então, você que vai para um evento, para um rodeio e quer ir bem traiado, eu aconselho vocês: Chapéus para Lana. Acesse www.pralana.com.br e escolha o seu. Eu uso e recomendo. Oh, Para Lana, tenho o prazer de anunciar que concluiu a instalação de placas de energia solar em suas instalações, dando mais um passo em direção à sustentabilidade e à responsabilidade ambiental. Foram instaladas 823 placas solares com capacidade de gerar anualmente até 650 megawatts. Demonstrando assim nosso compromisso com a proteção do meio ambiente e a preservação dos recursos naturais. Essa iniciativa reflete os valores e princípios da Pralana, que está sempre buscando formas de se tornar uma empresa mais sustentável e ecologicamente responsável. A energia solar é uma fonte limpa e renovável que gera impacto ambiental positivo. E com ela podemos contribuir para um futuro melhor para todos. Para lana. Chapéus e feltros industriais. E venho apresentar para vocês a Completa VET. A Completa VET é uma farmácia veterinária online. Onde ela tem o objetivo de tomar cada vez mais humana a sua relação, seja com animais de companhia ou animais de produção, desenvolvimento, em uma plataforma que te oferece o que há de melhor de produtos veterinários e acessórios. Querendo ser o seu parceiro nessa jornada, seja na companhia do seu lar ou na lida do seu sítio, da sua fazenda, a Completavet vai estar sempre com você. Hoje você não precisa mais sair da sua fazenda, do seu sítio, do seu lar para adquirir os seus produtos veterinários. Acesse completavet.com.br e conheça toda a linha de produtos das grandes empresas parceiras da Completavet. A Completavet hoje pensou até na hora de você comprar. Na palma da sua mão, no aconchego do seu lar, você consegue fazer o seu pedido. Pela busca da CompletaVET, onde você não vai ter chance de erro. A CompletaVET pensou nisso também. Você fazendo a busca do seu produto, vai aparecer para você na tela o seu medicamento, diminuindo assim a chance de você medicar o seu animal, o seu amigo, de forma errada. A CompletaVET também tem toda a linha de vacinação: a vacinação de bovinos, equinos e também do seu PET, com as vacinas V8, V10. Toda a linha de higienização dos seus animais, do seu pet, linha de tapetes higiênicos, é, areias para o seu gato, toda a linha de ração aqui na região Bragantina também entregando na sua casa. Então você não precisa mais é, sair da sua casa para tratar bem o seu animal. A Completa VET vem para agregar no seu dia a dia, vem para ajudar você no seu dia a dia. Então não perca tempo pelo site completavet.com.br ou pelo telefone 999698230 e também pelo Instagram. Corre lá, segue a página @completavet e venha fazer parte dessa família. Completa Vete, você cuida e a gente completa. A vida de um competidor é um grande desafio. É um grande desafio. O trabalho, a família, os sonhos. As quedas e as, vitórias. e as vitórias. Lutamos dia a dia para vencer as batalhas e conquistar nossos objetivos. Com muita garra, coragem, fé e determinação. Always fight lutar sempre. Nossa marca existe para te ajudar a vencer todos esses desafios, inspirada nos atletas do rodeio de diversas modalidades que correm atrás de seus objetivos. A cabeça de um touro retrata nosso principal oponente. O capacete de um guerreiro mostra que, para ser um grande campeão, temos que lutar dentro e fora das arenas. Always fight. Always fight. Desde 2021, enfrentando ao seu lado grandes batalhas. Grandes batalhas. Grandes batalhas. Grandes batalhas. Obrigado aí aos nossos patrocinadores. Temos dois patrocinadores novos agora, né, Alisson? A, é, o Rancho 3R no Trata do meu amigo Chitão, lá de Indaiatuba. Comercializando lá cavalos da raça manga larga marchador, marcha batida, moar. É um grande parceiro dos cursos, já fiz quatro cursos lá com ele. Não aprendi domar, não aprendi tosar, mas já fiz quatro cursos. Fiz um curso agora de rédeas. Com o meu amigo Ney Almeida. Mandar um abraço pro Ney. Rancho o Ney não aprendeu nada ainda também, não. Rancho São Nicolau. Mas é que eu só fiz um curso com ele, né? Ah, entendi. Tem que dar 10, né? 10. O, o Diogo já falou que o próximo agora eu já vou montar, já que já vai completar 20. Eu já vou montar. Um abraço pro Ney, um abraço pra Bia, esposa do Ney. Um abraço pra Rafa, também lá, né? Esposa do, do Chitão. E a Nutrata. Ração no Trata, ele tá providenciando lá um vídeo pra gente pôr aí pra vocês também. Então, você oh, ah, você consegue pôr pra, pra mim, por favor, a arte? Beleza. Então, a ração Nutrata, Trata, ela substitui todo o verde. O. Teixeira, você acredita? Capaz. Tá tudo dentro da ração: alfafa, peno, milho, farelo, tá tudo dentro, estruzado nela. Você não precisa dar nada, somente a ração. Ó, oh, que tecnologia. O pessoal que tem cavalo aí, ó, que passa apertado em cortar capim. Tá aí, ó. Ração no trato. E hum. outra, né? Você vai numa prova, pessoal de prova de marcha, tem que levar a redinha, feno, romaria, né? Aquela sujeira no caminhão. Leva dois sacos de no trato. Tá tranquilo. Passa lá o dia, o cavalo é, se tudo alimenta. Tudo balanceadinho, certinho, com as vitaminas que ele precisa. Tudo com, com vistoria. De um veterinário, de um nutricionista. É, parabéns. Parabéns pelo, pela, iniciar, pela... Pela iniciativa. Pela ideia iniciativa. E, de certo, gastaram um pouco para fazer esse projeto. Mas é uma coisa bem interessante. Inclusive, esse povo faz romaria mesmo. Leva um caminhão de feno, leva aquele bagunceiro e gira um tropé. Ração não trata. Pronto. Limpo. E dá para dormir em cima do saco também. Não precisa dormir em cima do feno. <laughs> que nem gato de gato dele, de, hein? De Põe só o, o telefone, por favor, Alisson. Põe a arte de novo, a gente fala ali, ó. 019-98297-3900. Rodrigo Chitão, lá do Rancho 3R, em Dayatuba. Muito obrigado, seja bem-vindo aí ao nosso time aqui. Ô Teixeira, hum. <laughs> vamos. <laughs> vamos mudar da rádio. Que a rádio foi foi grave. Foi, foi grave. A turma lá fora tá dando muita risada que o é da rádio. Ó <laughs> lá, vamos lá. Ah, mandar um abraço também. A rádio era do meio-dia às quatro, no sábado. Aí eu esqueci, às vezes tava tá, cinco horas da tarde, tava falando, porque antes de mim, não de ninguém, depois de mim, não de ninguém. Aí o caboclo falou: Pô, já estourou o teu tempo. Foi, mas a prosa tá tão boa. <laughs> eu vou ficar. <laughs> É que nem a nossa ai, aqui, né? Você vai dormir ai. lá em casa hoje, então... Ah, tem janta hoje, né? Tem, tem feijão tropeiro. Mandei tem fazer. Tê... Mandei mandou fazer. fazer? Mandei fazer. É. Veio um rapaz lá de Moçambique pra fazer. Muito pra você. bom, muito bom. Tá uma panelada lá de, de feijão tropeiro. Ah, eu vou avisar o pessoal de Extrema. Eu estou em Extrema fazendo a captação, vendendo as porteiras, a parte publicitária de todo o evento. Você que tá me ouvindo aí, Extrema, em toda a região, Argança Paulista... Se quiser fazer a publicidade da sua empresa dentro do evento, que é Extrema, é... vai deixar meu telefone aí, ó. Ou senão você manda um recado lá, ó. Teixeirinha, locutor oficial. Oficial, ok? Mas é, eu vou passar o contato pro Alisson, até o final a gente põe aí. Pode ser, Alisson? Pode ser, Alisson. Você tem aí já, não? Não, né? Não, é, Aí de repente, favor. por exemplo, alguma empresa fala assim: "Ah, eu vou é, o Instagram fica melhor. Instagram, manda Bom, pelo Instagram. Instagram. Alguma é. empresa interessada que queira fazer a divulgação do seu produto dentro da arena, em extrema tem telões, telões de LED e alta definição, tem a voz padrão que será a minha, é... a portão de brete, dentro da arena vai ter as faixas. Então, se você quiser ser parceiro da festa de extrema é só entrar em contato com essa, com essa pessoa que é a minha pessoa. Ele já vai por ali. Já eu Mandar um abraço também. Que mandou aqui no Zap Zap o Luizão lá de Várzea Paulista. Vi rodei lá nessa Várzea Paulista. Fiz e rodei lá. Ele mandou até um retrato seu aqui. Não fala assim, não mas é de hoje. 1900 de... e nada. Eu tava lá, tava lá dando trabalho lá, lembro é, certinho. Nós não, não existia ainda na época. E aí também um abraço, então, pro Luizão, pra Ellen, a esposa dele. Quem mandou aqui foi o Billy Joy. Billy Joy? Fez, rodei com ele, não? Vários. <laughs> Dava trabalho? Não, imagina, né? Nossa, de jeito nenhum. Um santo. Um santo, dormindo. Ele veio aqui. Posso contar uma história pra você rapidinho? Ele veio aqui. Eu não entendo na história dele, tá não bom? Tava. Não. Porque ele tava. Ele... Terminou, rodeio, ele, ficou lá no baile. famoso baile country que tinha, né? O povo dançando, ele olhando encostado lá falou assim, o que, que eu vou fazer? Ele falou, já sei, eu vou desamarrar essa corda, vou desortar essa lona. ele começou a desamarrar a, a, a corda. Desamarrar a lona. Aí vem um rapaz falou: o que você tá fazendo? Ele falou assim: eu vou soltar essa lona. O rapaz falou, mas aqui não dá nada, tonto Você tem que ir lá no, no meio, no, no mastro do meio. Foi é lá mesmo. Ele foi, já escalou. Lá em cima, daqui a pouco, duas batidinhas, olhou pra baixo, um monte de polícia, segurança, que você tá fazendo, hein? Eu vou soltar a lona, você não vai fazer nada. <laughs> não, é, bem, é, que é, é, é bem dele mesmo, é bem dele mesmo. Ele, ele causava terror. Ê, é, Billy Joy. <laughs> parceiro, companheiro do, do Juninho Binatti. Isso. Eles eram parceiro São até hoje, né? Tânia Ribeiro, conhece? Conheço a minha cunhada. Teixeira Estrela. Morrendo de saudade de você. Brilhe sempre por on... é, brilha sempre por onde você for. Amamos você. Ela é vovó agora. Ela é e o Juninho é vovó. É, lindo, lindo. Um abraço para você, Tânia. Tânia, o Juninho, do coração. Você é do começo bem, do começo da carreira. Ah, já fiquei bem na casa deles lá. Dá bem trabalho também. É, dá bem trabalho. A Tânia também. A Tânia também. É, é, é. O Carlos André, fala para ele mandar um abraço para nós aqui de Itajubá. Pessoal de Itajubá, rapaz, já fiz muito evento em Itajubá. Eu gosto muito de fazer rodeio ali, fazer. Tem evento, tem exposição, a exposição do cavalo, tem a exposição agropecuária, o Teixeira, a Nacilda, toda a comissão. De festa lá de Itajubá, é, tem o Bri, é, tem a Festa do Peão, Festa do Cavalo e tem a Exposição. São três festas. De dois em dois meses, sai uma festa lá. Viu? E olha lá, ele tá pedindo para você resgatar o rodeio de piranguinho. Então, rapaz, <laughs> aquele rodeio de piranguinho, eu acho que eu acredito que eu fiz umas dez festas lá em Piranguinho. Aí o saudoso Paulo Max nos deixou. Ficou o Daniel agora cuidando do rodeio lá de Piranguinho. É, eu já... Muita gente já tá conversando a respeito desse rodeio de Piranguinho. É, quem sabe, né? Tá lá o Gilson do Rancho do Pé de Moleque nesse instante assistindo a gente também. Quem sabe volta a festa de Piranguinho, né? Uma festa muito importante ali naquela região. Uma das maiores que aconteceu ali naquela região. Sem dúvida nenhuma, é, seria muito interessante fazer um rodeio lá. O pé de moleque foi por muito tempo um grande parceiro do Tejerinha. Sim, o, o Gilson do pé de moleque. Rancho do pé de moleque. O melhor pé de moleque que tem na região ali. É, tem a festa do pé, a tradicional festa do pé de moleque, que está no Guinness, como o maior pé de moleque do mundo. É interessante lá. Isso aqui na nossa região. Tem é Piranguinho dá o quê? 100 km? Dá um palmo e dois dedos no mapa. <laughs> Piranguinha é do lado de, de Pouso Alegre, ali, Itajubá. É, do lado de Itajubá. É que é tudo meio grudado. Pouso Alegre é um pouquinho mais no mapa. Entendi. Entendi. Esse é grande locutor. Eu vi muitos anos narrar o rodeio de Encamando Caia nos anos 90. Abraço. Elton Henrique. Muitos rodeios eu fiz ali. Eu fiz o rodeio já com o Rubão. Eu fiz o rodeio com as mulheres. Eu fiz o rodeio com o Rubão. É, com a comissão nova que tinha um coelho, né? É, ah, eu fiz bastante festas ali, é, esse ano me convidaram só para fazer o baile, o rodeio não deu certo. É, vamos pular Mas, essa meu, parte. O rodeio falta dois dias, né, quem sabe. É, quem sabe dá certo para lá fazer toca, abertura, né? Toca no coração. Toca no coração. Quem o, sabe o, dá o certo. Teixeira, Oi. Eu, em abril, maio, né, que foi a festa aqui em Bragança. Tive aqui a felicidade de receber, graças ao meu grande amigo Juninho Binatti, que fez o meio de campo, de receber aqui o Snar Ribeiro e o, o Tchão o Tião Procópio. E você veio aqui para dar um abraço neles. Foi. E Acabou fazendo uma participação com a gente. E eu vi a alegria do Tchão em reencontrar você. O Tchão é um grande amigo que você fez no Rodeio? Sim. O Tchão é o Tião, um dos grandes. Um amigos. dos grandes amigos meus do Rodeio. O Tião Procópio é da antiga, né? Eu vi o Tião Procópio montar. Eu lembro uma vez que ele ligou para mim e falou: Teixeira, vai ter um rodeio aqui que meu pai tá fazendo em Paulo de Faria, mas não tem muito dinheiro para pagar você não. Você vem eu dou hotel, comida, tudo certinho para você, pago a despesa, tudo, mas o dinheiro aqui é bem curto. Aí ah, eu vou aí pra fazer esse rodeio pra você. Eu lembro que eu fui fazer o rodeio para ele lá e voltei. Eu acho que eu fiz uns três, três festas do peão lá em Paulo de Faria. Mas é uma família, nossa, muito, muito, muito unida, uma família muito legal. E o Tchão, aonde o Tchão me vê, ele me trata com o maior, maior respeito, o maior carinho, ele é amigo da velha guarda mesmo, entendeu? Ele me viu começar a fazer rodeio, entendeu? Eu comecei a fazer rodeio com o Paulo Emílio. De, quando era no, o rodeio do Paulo Emílio que ia muitas festas do peão lá, as primeiras festas foi o Paulo Emílio que fez lá em Moçambique Renan Rochite lá de Torrinha depois me conheceram o, o companhia de rodeio ferradura do Dácio e Puxarelli lá de José Bonifácio aí eu comecei a fazer rodeio lá para aquela região e que me levaram para lá né eu ficava um mês sem voltar para casa ia pra lá e ficava fazendo rodeio pra esse povo lá então eu nossa, tem grandes amigos das velhas guarda aí que quando a gente encontra é uma festa só e era, na... na época você narrava cutiano também? Tudo tinha pega do garrote tinha mesa da amargura, fazia tudo pega da galinha da Angola eu levei essa pega da galinha da Angola me acompanhou muitos anos Muitos anos. E ela, conforme a festa, ela encaixa muito bem. Porque é uma forma de você conversar com o pai, com a mãe. Porque tem um ditado que fala, atrás de uma bola vem um pai, a mãe, o tio. E às vezes tem lugares que você precisa inventar alguma coisa para você conversar com essas pessoas que têm a responsabilidade de criar essa criança. Então eu inventei o Pega da Galinha da Angola, que foi uma forma, que na época foi Joanópolis, que foi uma forma que... Eu achei da gente chegar, se aproximar mais do pai e da mãe, entendeu? Da professora, valorizar a professora, valorizar o prefeito, valorizar a secretária da educação. É, é bem interessante o pega da galinha da do... Nunca vi nenhum locutor fazer. a criação da gente. Que e não sei é? como é que faz também. Se, <laughs> se pegar para fazer, olha que liga o microfone, você faz, hein? Acabou. Aparece. Aparece. Vamos lá, Maria Eduarda. Agora a gente já tá aí na. entrando na terceira hora já. Pensa bem. Quase, na Segunda hora. Segunda hora e meia já. É, Maria Eduarda. Oi, boa noite. Manda um grande abraço para o Teixeirinha do Salva-Vidas Pipoca de Pinhalzinho. Muito bem. Eu acho que essa Maria Eduarda é a filha que eu falei, que era titica assim, cabelinho ruim. <laughs> era, é, loirinha, cabelinho ruim, roladinho. Eu lembro dela. De eu acho que é ela, sim. É a filha do Pipoca. E esse final de semana, o Pipoca, eu acho que ele é o presidente da Cavalhada agora. Fizeram a Cavalhada, foi agora, domingo. Ah, é? A Cavalhada de Pinhalzinha, aquela famosa. Ó. Aquela famosa, não fomos lá? É. Choveu, <laughs> que uma beleza aquele dia. No meio da cavalgada, maiou água. É uma... <laughs> ah, inclusive, vai ter a festa de extrema. É, é em outubro agora. É, em outubro. Dia, dia 7 de outubro vai ter a escolha da corte. Dia 8 vai ter o desfile de cavaleiros, e no dia no domingo da festa vai ter o desfile de carro de boi. Que é a tradicional é. também. Então, ó, marca aí na tua agenda. Dia 7 de outubro, a escolha da corte de extrema. 64 meninas, 62, 64 meninas inscritas. E no domingo vai ter o desfile de carro de desfile de, de, de cavaleiro, no dia 9. Você que vai fazer? Dia 8, eu vou estar lá. Dá um trabalho, né? Sempre. Dando trabalho. <laughs> Maria Cristina Salles Sardinha. Boa noite. Sucesso pra você! Acabamos de saborear o pão feito pela Tininha. Ô, oh, oh, Tininha, maravilha. Que você acha que é o do pão? Você que é o fazendor hum, de pão. Eu faço pão muito gostoso, sensacional. Vamos trocar a receita. <laughs> a tininha é minha segunda mãe. É. Ela fala que eu sou o filho mais velho dela. Que bom. João Eduardo, abração Teixeira, estamos aqui em Carvalhópolis. João Eduardo, então é uma passagem com esse João Eduardo aí, que esse o João ele ele começou ele mexe com internet, mexia ou mexe com internet e, e eu sempre vou em Carvalhópolis e fico num sítio de um amigo lá que chama Pedro Pedro Gabrito, e daí Ivonete, ele é adestrador de cavalo e tal. E eu fiz uma amizade lá em, se você um dia que se eu ficar perdido, você pode ir lá em Cavalho porque eu tô lá. Eu tava lá essa semana. Você ligou para mim, acho que na, no domingo, é, você eu falou, tava fazendo É, eu tava, fazendo um porco Paraguai lá, né? Então eu tenho muito amigo lá. E, e o João é um cara que ele sempre levou a vida, eu, sempre a vida levou ele do jeito que do jeito que vinha. E ele nunca tinha parado em frente de uma mesa para fazer uma oração e lá nesse nesse nessa casa do, do, do Pedrinho lá é, toda vez que eu chego lá nós temos uma oração na mesa antes de fazer comida fazer as coisas a gente tem a oração lá a gente abre o Evangelho reza agradece porque pedir Deus sabe que todos nós precisamos a gente só agradece o que a gente recebe e esse João nunca tinha ido numa oração Aí, quando eu comecei a fazer oração lá, um dia eu falei, ô oh, João, hoje vai ter oração. E foi eu vou. Foi ele, a mulher dele e a filha dele, né? Foram nessa oração e foram várias vezes. Depois ele ficou meio assim, arredio e sumiu um pouco, até de Carvalho. Agora ele voltou para Carvalho novamente. Mas assim, eu fico muito contente, porque é um cara que foi tocado pelo coração. Ele ligava. Quando que você vem pra gente fazer oração? Porque eu não vou lá toda hora, toda semana, porque a gente é anda um pouco, né? <laughs> Mas é muito interessante, vamos fazer oração, ó. Então é é, é, é. é o compromisso que nós temos: falar de Deus, estar junto com Deus e trazer as pessoas que estão longe dele para conhecer Deus, conhecer o amor, né? É isso aí. <laughs> Lucianinho Alves. Lucianinho de Jarinu, foi de Jarinu ele é do Al. Aí Jarinu, boa noite a todos, grande campeão também ganhou bastante rodeio na, dos na Cardoso Kiko, acho que o Caio existe até hoje por aí, o Caio, é, a família Cardoso, que o Kiko tinha o som de rodeio que através do Kiko que, que o Teixeirinha deslanchou foi conhecido em muitos lugares. O, o Palito, acho que foi o Palito que falou, vocês fizeram foi você que falou para mim depois? Vocês fizeram muito rodeio com o Mar Miguel, acho, não era? Ou não. De que... Piracaia não, não. Tio do Zico. Não, Tio do Zico, que Tião é o pai do, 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 do Marquinho. Do Marquinho. Mas né? é o avô do Caíque, o pai, o sogro do neném. Ah, é o Zé Pedro Pacheco. Zé Pedro Pacheco. O Zé Pedro Pacheco, Zé a gente fez, fez bastante. bastante, eu rodei com ele, Zé Pedro Pacheco. Eu lembro que um rodeio nós fizemos? Ele fizemos um rodeio em Canguera perto de São Roque e tava muito frio e tinha um churrasqueiro que ficou lá até quase acabar o rodeio aí ele apagou o fogo e desmontou as coisas dele e o Zé Pedro Pacheco aproveitou que a barraca estava armada ele entrou dentro da churrasqueira do churrasqueiro tava só tava o calor ali do, do, do tijolo ele entrou dentro da churrasqueira, com os pés dentro da churrasqueira. Se tiver estiver ouvindo, o povo lá vai saber. A dona Maria vai saber. A Fabiana, não, Juliana, a mãe do Kaique. A mãe do Caíque. cara, tava vendo agora. É, é... é filha do, do Zé Pedro. É... Giovana. Giovana, Giovana. E, e o Zé Pedro Pacheco ficou pagando nós dentro da churrasqueira. Mas ele esqueceu que tinha que montar no carro e vir para Itatiba rapaz, os nervos da perna dele fez assim, ó. O pé deu o que fazer pra voltar o pé nele no lugar. Caramba. Porque tava dentro do quentinho lá, tava lindo. A hora que montou na caminhonete pra vir embora, já chegou a notícia. Chope térmico. Eu lembro bem dessa situação. É. A Giovana é a ah, mãe é. do Kaique. Giovana? Como é que chama o pai? É o... É o Nenê. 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 Everaldo. Everaldo. Everaldo, que também era filho de tropeiro. é. E ali juntou a fome que eu vou O Mar Miguel, ver. né? O Mar Miguel é pai do Everaldo, se é. não me engano. Que era os grandes tropeiros da nossa região, da né? época. Era, era. O Zé Pedro era sogueiro. Ele falava assim: quando você for molar uma faca, menino, você tem que molar a faca dentro d'água. Esse povo molando faca assim no afiador, não dá nada. Tinha que pôr dentro d'água para fuiar a faca. E tinha uma agilidade numa faca que eu vou falar uma coisa pra você. E era muito bom me lidar com ele. Eu lembro de uma festa, Morungaba, não é? Aqui perto? Pertinho aqui. Chegou num sábado, eu tava lá no Zé Pedro Pacheco, vamos tomar café? Vamos tomar café. E ele tinha búfala. O leite de búfala é branco, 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 mas assim, umas dez vezes mais branco que o leite de vaca. E falou para mim assim: ele era. Ele era palhaço de odeio. E falou, Teixeirinha, você tomar esses, esse leite com mel. Rapaz, dá uma força. Você fica bom pra falar. Isso aí é para as cordas vocais. Zé que, que, Pedro Interno de corda vocal. Eu não vim, pois o leite de búfala, taquei um mel e tufe. E fui montando nesse carro às 5 horas da tarde e para Morungaba fazer um rodeio. Bom, chegou seis horas, seis e meia, aquilo fazia assim, ó. Tô... E puxava. E, meu Deus, aquele suado. E agora, o que, que eu vou fazer? Hora de entrar na arena. Hora de entrar na arena abertura. Velho, eu, eu falei assim: não tem jeito. aquele tempo não tinha banheiro químico, esses <laughs> negócios não. E aqui, ó, dava aquelas acochadas, aqueles barulhinhos assim: tom, e igual, igual a fina corda de viola. Eu saí do recinto, assim, atravessei a rua, bati na porta de uma senhora, entrei no arpente, bati na porta do cachorro latindo. Que cachorro, pai? Falei, senhora do céu, eu sou locutor do rodeio, eu tô passando mal, pelo amor de Deus, empresta o um banheiro para mim. Aí a moça começou a rir e falou, pode entrar. Ai. E aí, ele ficou sabendo que eu tinha saído. Ele pegava o microfone e fazia: Alô, cheirinha vai começar a abertura. Chega aqui atrás do Brete". E eu lá, nossa, azul, velho. Que, que, olha, em Morungaba E a hora que você chegou perto dele? Não, eu queria matar ele, matar todo mundo. E todo mundo doiava <laughs> em mim e falava: o cagão aí, ó. Ô, cagão! E era a culpa dele. De bufo com mel. Ah, bomba, destempera até ferro. Você tá é louco, velho. Eu lembro certinho, o negócio fazer assim, E <laughs> eu juntava assim, vai, meu Deus do céu, e agora? Eu já tava andando aqui, a posição bem apertada, assim, ó. E eu atravessei a rua, falei, aonde que eu vou? Bati na porta da mulher, falei, eu sou o locutor do rodeio, eu tô passando mal, preciso ir no banheiro. E a moça começou a rir, mas destampou a rir, falou: não, entra aqui, já levou eu lá. Fez um, um, reparo no barulho, não, que vai ser feio. e já fechei, rapaz. o Ias gritava, ô teixeira! Começar! <laughs> Odeio de morugava. <laughs> teixeira do céu, imagina essa mulher escutando hoje. Não, meu... Agora, imagina se essa, essa mulher. A teixeira faz... veio no banheiro da minha casa. Imagina <laughs> se essa mulher faz assim. Eu cagava na alfândega dela. Dinheiro <laughs> de nossa, que atrapalhado, meu Deus Zé Pedro Pacheco é. Essa é uma das histórias é é, Engraçadas é do Teixeira Pelo amor, esse dia eu vou falar uma coisa pra você Finou até a Auré <laughs> Então, leite de búfala É, ó, você tá querendo passar mal Leite de búfalo com mel Morno Ah, é bom Eba, você que tá falando aí, ó. Você tá me vendo aí, ó. Você tem que de onde fica três, quatro <laughs> dias. de búfalo com mel, morninho. Depois você me conta. Meia hora. Ah, que isso, não dá meia hora, velho. Não deu? Que <laughs> é isso. Deu me ligo, guarda. Vamos lá. César Henrique, eu amo as aberturas do Teixeira. Ah, que bom. Alô, César, um abraço pra você. O César é o César Henrique Pereira, é o Taxinha. Ele é DJ de rodeio. Ele trabalha lá em Itajubá, na Santa Casa. Ele tira retrato do, do povo de dentro, assim, radiografia, né? É um baita <laughs> cara, sensacional. taxinha. Tá com a família lá. Ah, Tânia. É, saudades de ouvir você no rodeio. O nosso netinho tem que conhecer sua voz. Então, parece que vai ter rodeio aí na cidade de Piracaia. É... Quem sabe dá certo de fazer o rodeio com vocês aí. Eu também tô morrendo de saudade de vocês. Eu vou passar aí, prometo. Pra nós tomar um café. Viu? É. Tá pertinho aqui de extremo, mas ele não vem. Agora ele tá só no sul de Minas. Tão Zé, Sebastião. Sebastião José. Boa noite, aqui é o Tão Zé. É o Tom Zé. Lá de Pedralva. Espetacular. Ele ficou à frente da festa do peão lá de, de, de Pedralva muitos anos competente tem uma comissão competente que trabalha com ele uma vez o ganso saiu corrido na <laughs> festa dele P pode contar <laughs> teve um montaram uma, <risos> uma <risos> sua, sua conta em risco <laughs> repara aí pra guardar montaram uma fizeram assim chegaram a areia assim e fizeram um tablado para as meninas desfilar em cima daquele tablado. Era um free desgramento e puseram, puseram as cadeiras para os jurados você dar nota. E era assim umas 20 meninas. Desfilou todo mundo, tiraram o tablado e ficou um montinho. E saiu um boi lá, e o ganso me enrosca no morrinho daquele lá. Aí o Ganso pegou meu microfone, porque o ganso não pode ir com o microfone. Aí ele falou assim: já que a comissão pôs aqui os morrinhos, por que cada um não pega o um inchado e vem esparrabar aqui? Rapaz do céu, entrar dentro da pista pra catar ele, <laughs> vazou pro fundo da arena assim, montou no carro e vazou embora. Que cidade foi? Pedralva. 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 Pergunta pro Ganso, você não lembra dessa história. Olha que cabeça. Deixa trazer é o Ganso aqui, né? O Ganso, falar que tá morando agora em socorro. O dia que você vinha, eu quero vir junto. <laughs> é eu vou conversar. Ah, Se vou. <laughs> Aí, então, Zé, um abraço pra você, Deus te abençoe. Grande amigo meu. Bruno Teixeira. Me chama, querer contar histórias com ele. Pode vir, Bruno, na hora que você quiser. Não. Você tá desconvidado. Ô, Bruno... Não, tá convidado sim. <risos> <risos> Ô, Bruno, tá convidado assim, pode vir. <laughs> Como que é? Como diz o meu amigo Teixeirinha... Tem coisa que é melhor perder do que achar. Não, ela tem que perder. Ela sei lá, deu o microfone na boca. Eu tava fazendo uma abertura num rodeio uma vez. Era dia dos pais e ela tem medo de microfone. E eu aqui, e ah, ah, os pais. E conta a história. Aí eu acabei a história, ela pega o microfone e fosse assim, o pai. Eu falei, não é a Bruna porque a Bruna não faz isso, né? Ela tá sentada no palco. Ah, começou a falar umas palavras dessa aí. Ah, o pai, você é sem vergonha, meu gosto você. <laughs> e começou a falar uns negócios, véio. Aí de lá os peões já juntaram, assim, já puxaram as pernas, tá ela dentro da pista. Rapaz do céu, acaba uma toa do coração. E ela não fala em microfone. Mas é. Um grande presente no dia dos pais. Que isso. Eu lembro também uma vez quando ela tinha um, um ano e meio, estava começando a andar. Eu fazendo a abertura do rodeio, a mãe dela me solta ela lá atrás. Ela no meio da areia, caindo. Isso foi em Biúna. A hora que eu olho pra trás, agarrando a minha cara assim. Mas não era nem gente, né? Ah, tem umas passagens boas. O Lucas... O Lucas também já fazia, fazia umas, umas paradas dessa aí também. <laughs> é muito legal. Eu achei que até que o Lucas ia ser gostar do... do do... que fazer vai virar locutor aí começou a aprender a cantar canta muito bem aí também desistiu agora fez uma criança o Léo né agora ele virou babá né <laughs> virou babá e o e o eu vou babão e o babão ah quando eu vou é lá, eu... Que você pra lá você vai para lá falou que você não eu vou quinta-feira quinta-feira eu vou para lá vou lá para cá da Bruna Matar saudade. É, eu vou começar um trabalho de captação lá em Mairink. Vai ter um, ah. o primeiro rodeio depois de 13 anos. Vai acontecer um rodeio em Mairink. Aí eu vou fazer a captação lá para ajudar a montar a festa. Então, a região de Mairink, perto de Sorocaba, mais perto de São Roque. 15 dias mais ou menos, né? Não, quinta-feira eu tô lá quinta já. Quinta-feira já tá. Balançar o bambuzeiro. Vamos lá. Vamos lá. Oswaldo Mota, Vulgo Sorriso. Salva a vida. Sorriso, gente boa demais. Trabalhei com ele em Cambuí esse ano. Salva a vida lá em Cambuí. Boa noite, galera. Tô aqui assistindo top demais. É isso, sorriso. Tranquilo, tamo boa. junto. Rafaela Passini. Show Nutrimax na audiência. É, a Nutrimax é a ração que a, que a Bruna, que a Bruna tra trabalha, né? É. Ela, ela vende Nutrimax, é, ração de equino, de equino também, né? É, de equino. E ela trabalha muito bem. Ela trabalha na região de Boituva, Ibiúna, Sorocaba porque as beiras ali. A Bruna tá bem. O pessoal tá muito feliz com ela. E a Rafaela também é lá. Ah, a Rafaela sim. Lá, a Aline Godinho. A Aline tá lá em Brasília. É ah. minha sobrinha. Ela resolveu fazer uma criança e veio Filipinho, veio duas. Veio duas? Veio duas, não, sacudida. É, veio duas. <laughs> veio. Tá linda as meninas dela. Sacudida. Muita saudade. Olá, Silvia, oi Silvinho. Sensacional. A minha cunhada. Eu ouvi falar que não tem ex-cunhada, né? Não tem? Não tem. Nem, nem ex-sogro. Também não. Não, é cunhada. A gente considera, né? Eu considero. Eu adoro o povo lá. A família da Luciana. Muito bom. Oh, eu já não estou enxergando mais, não, gente. É... Leílson. Leilson, Leilson, oh, Leilson. É... será que é da onde que tiraram? Que gibi que tiraram o teu nome, Leilson. é Pinhalense, de coração. É, de coração. Santo Antônio do Pinhal. Na live. É... É... Eu gosto muito daquela cidade. Santo Antônio do Pinhal, uma cidade que me acolheu. Eu morei. Três, moça veio com uma fotografia de duas crianças. Ela falou: é a foto que você tirou comigo. Eu falei: Não, não é meu pai, sou, você é besta. <laughs> o povo chama a gente de velho na cara dura. Deve ter pegou pego a foto do, do muleta para pôr aí para você. Não, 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 melhor não fazer isso, né? <laughs> não, deixa quieto. Pessoal de Santo Antônio. É, ali tem Santo Antônio. Sapucaí Mirim. Fiz festa ali no Sapucaí Mirim, São Bento Sapucaí, Paraisópolis, Brasópolis, andei tudo ali. Piranguçu, Delfim Moreira, Venceslau Brás, tudo eu já fiz, rodei naqueles lugares. Campos do Jordão, Monte, Monte do Jordão, Verde. Monte Verde, passei muito frio naquele Monte Eu liguei Verde. uma vez para você, você tava lá. Eu falei, Teixeira, como que tá? Ele falou, rapaz, bater na porta, fui ver um pinguim pedindo pra abrir a geladeira, porque tá muito frio lá fora. <laughs> lá é frio, lá é bem. Maria Cristina! Sali Sardinha, boa noite, estamos assistindo. Parabéns! Muito obrigado, Maria Cristina, é, obrigado, um abraço tininha. pra você. Carlos André, programa top demais. Muito bom. Aqui você tá ligado, você tá conhecendo um pouco da vida do povo que lida com o rodeio. Na vida do povo que lida com cavalo, é, o, a gente está sempre bem informado aqui. É um programa que começou na brincadeira, com esperança de dar certo e deu muito certo. Hoje você tem uma equipe bem montada, você é uma pessoa iluminada, é, tem muitos conhecidos, vive no mundo do rodeio tirando os seus retratos, né? É, tira suas fotos e sendo aprovado. Trabalha com a PBR, trabalha com a VR, trabalha com qualquer equipe que convida. Você tá sempre presente e fazendo um trabalho diferenciado. Isso é muito bom. E, além de tudo, é um baita amigo, irmão, parceiro. E isso é muito gostoso. Você é da casa. Da casa. E, há um ano atrás, a gente nem pensava que ia chegar em né? 75. Já estamos pensando no centésimo, João. Um centésimo. Vamos ver se a gente faz uma festa aí. Sem programas. Já pensou? Podemos pensar. E olha, pela, na FL Rural, Teixeira, assim é. Você é um dos caras que. A gente fez programar junto aqui, é, fizemos o Adriano junto, fizemos o Diogo, né? E eu acho que teve mais um que agora não lembro de cabeça. Mas o, o Adriano e o, e, o, e o Diogo, sim. O Adriano vem agora, no final do ano. Já falamos com, com o empresário dele, o Muito Jeremias. Bem, Jeremias. Que o Jeremias veio aí. Ele tá nos Estados Unidos, terminando o campeonato. Nós vamos dar um jeito de, do Adriano vir aqui, ele já, já aceitou vir, que já é o mais difícil, né? Tirar ele de dentro da fazenda. Muito bom. Mas assim, a FL Rural, Teixeira, a gente em um ano, que completou agora em março, março, abril, passaram grandes nomes do no rodeio. Né? Viveram aqui. O Ricardo Biduti, um grande competidor. Com o Dinei Caminhas. Edinei Caminhas. Dinei Caminhas. Fizemos Nós... com ele lá. Fizemos junto o, aí. Lá nos Estados Unidos. O Andrezão. O André Silva passou aqui. O Andrezão tá passando por um momento difícil, mas a gente está em oração. Oi, Rubia. Tudo bem, Rubia? Vai dar certinho lá, André. Estamos rezando aqui. Vai Tudo com certeza. vai passar. E aí veio. Tião Procopio, na Ribeiro. Veio. Estamos esperando o Ney o Ney, o Donizete, o tá Donizete vai lá. estar aqui semana que vem. Em outubro tem Março Suzuki, campeão de Barretos 2000. Veio Guilherme, é, fizemos Guilherme Marque pela Link. André Metz que precisamos me convidar. O, andré... o Nei da TV Rodeio. Então o Ney eu já conversei, ele falou que vai estar aqui na região. O andré que vem em outubro. Teve um grande leilão agora do, do André esse final de semana. Terceiro de leilão de genética do André metzger Veio o Rafael Vilela aqui. Deixa eu contar para você: o, o, quando o, Ad, o, o André começou a fazer é, comentarista, ele foi pego de surpresa. A gente estava fazendo uma festa, vai lá e fala. Ele fala, gente do céu, eu não sei mexer com esse tarde de microfone, vai me engolir, eu não sei o que eu vou fazer. Aí chegou perto de mim, falou: Teixeira, dá umas dicas. Aí eu peguei o microfone dele, testei o microfone dele, passei o microfone dele para voz dele. Fiquei lá na mesa a hora que tava falando, eu fui ajeitando para acertar a voz dele. Falei, velho, fala, fala o que você viu, fala, não inventa, não prosa não, fala o que você viu, entendeu? Vai acostumando com a tua voz, com o teu jeito de falar. Aí ele acabava o rodeio, E aí, aí, aí. Falei, não, sensacional. No outro dia foi e pegou gosto. E é um baita Grande de um comentarista. comentarista. Entendeu? Então, isso aí é, é, é gostoso. Se um dia ele vinha, você pergunta pra ele. você ver. Ele, ele, ele começou assim, do nada, foi colocado pra fazer. Uma, uma vez. <laughs> uma vez falaram pra mim assim: vai lá. Tinha dois locutores. Quando o um locutor for fazer a montaria, você faz o comentário. E quando ele for fazer o. O comentário, está fazendo a montaria. Beleza, beleza. Rapaz do céu. Eu falava o que eu queria falar. Foi três comentários chegar lá, cortar o cabo do meu microfone sem fio. Pra falando, falar falando essas coisas. Que eu, eu uso muita credibilidade Foi dispensado no terceiro montaria. Não foi no terceiro dia. Terceiro montaria para zero pra andar. É porque eu, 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 eu uso muita imaginação. E tem coisa que eu falo que não aconteceu. Aí, nossa senhora, não dá certo. E, e assim, ó, década de 90 não tinha comentarista. Você tinha que não. fazer na raça, no, no é. Gogó mesmo. E quanto, qual é o benefício hoje para um locutor do comentarista? Quanto que ele ajuda o locutor? Ele, na verdade, ele ajuda o locutor assim, tem detalhes, o, o locutor faz a narração da montaria, é, ele faz a, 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 ele narra o que está acontecendo. Então, é, na verdade, o locutor de antigamente, ele falava diferente. Ele falava, ah, abriu a porteira, me ajuda, nossa senhora. Ah, ah. Hum. Hoje já é uma locução mais térmica, pegou para direita, tá contra a mão, põe joelho, Aperta a perna, o espora, rodou, boa, vai com ele, não sei o quê. Hoje é, a locução é assim. <coughs> eu o técnico, que é o comentarista, ele fala assim: ó, oh, você vê que o boi pulou daquele jeito, ele colocou o joelho, já jogou o braço diferente. Ele, ele passou a ser um, um, uma parte técnica para explicar realmente para as pessoas que gostam do rodeio o que foi acontecido. E a nota. Ele, a, a, o importante dele é que ele fala o que aconteceu na montaria vendo o replay e fala da nota ó, a nota dele foi isso por causa disso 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 ele veio para acrescentar no rodeio eu de comentarista eu tenho dois duas referências acho que uma com certeza você vai concordar eu acho que seja eu acho que você é amigo dele se não me engano e outra eu sou muito fã que eu mandei uma mensagem ele falou que vem aqui um é o Kaká Cacá de Barretos. Que eu acho que é um cara. Na verdade. Da velha guarda, o um cara que. Ele que começou. Que começou. Começou essa história do, do, do comentarista. Do né? comentário técnico. Do comentário técnico. Ele faz as piadinhas dele, mas é o comentário técnico que ele começou lá no Barretos. Mas, mas não é que a, a piadinha dele, eu acho, se eu tiver errado, você fala. Mas a piadinha dele é em cima do que o Barra falava, do que o, Isso. o Zé falava. O que o locutor, o que o vezes... Palito fala é. ainda até hoje, o Palito fala muito, né? É. é... Não, não, mas ele é técnico. Né? Mas ele, ele usa a técnica e ele, é. ele faz as brincadeiras é. no final. Mas ele. Mas ele foi o percussor, ele que enalteceu. Desculpe se eu tiver errado, mas ele que começou a história de fazer o comentário das montarias. E eu acho que o outro, que já é agora da nova geração, que eu acho que é um dos caras que mais entende de montarias em touros, na minha opinião. Ele chama Tiago Arantes. Muito. Inclusive, tem uns vídeos dele, antes de começar o rodeio, tem o Tiago falando das montarias. Falando, fazendo comentário das montarias. Eu acho. Comentarista, tem, tem vários. e tem, Eu gosto muito do Fábio Diniz. Ele faz muito bem o trabalho dele. O Fábio Diniz, como que ele começou? Com medo também. Aí uma vez eu falei para ele, velho, acredita no teu sonho, assiste o vídeo na televisão, bate em cima, faz o um comentário em cima do que você está assistindo, vai treinando nisso aí. E eu sempre regulava o microfone dele, ajeitava ele e dei muita, dei muita opinião. Vai, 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 vai. Porque às vezes o cara é meio. Ele é muito introvertido, uma pessoa que tinha vergonha. Hoje tá deslanchando, fala muito bem. Eu gosto muito do comentário do Gé. O Gé trabalha muito bem. O Gé trabalha muito bem. Ele é um comentarista técnico. Ele fala mesmo o que, que tá acontecendo. O Isnar Ribeiro. Ninguém pega o Isnar porque ele tem o sotaque, ele tem os trejeitos dele. É, três jeitos não o jeito que ele fala é muito natural né é, ele, põe um, ele põe um humor naquilo que ele tá fazendo eu acho que não tem ninguém que compara ele porque ele é muito original dentro daquilo que ele faz né agora tem os, tem os, os comentaristas mais técnicos né mas tem muito comentarista novo surgindo aí que que são bons são muito bons aproveita o que se fala entendeu igual o voz padrão. Eu comecei a fazer voz padrão. Uma vez eu fui convidado para fazer voz padrão, eu não sabia nem como que eu faria essa voz padrão. Mas aí eu fiz igual o radinho do tiqui tiqui tik tiqui Eu fiz o voz padrão. Mas a primeira pessoa que eu liguei foi o Siderley Cray, que é do Paraná, que eu sou muito amigo dele. Falei Siderley, eu tô eu tô começando agora a fazer voz padrão. Igual você faz. Hein? Ele que ele que intitulou voz padrão. Ele falou: Ô menino, acredita, vai, você tem voz, não vai me atrapalhar de maneira alguma. Eu fico muito satisfeito de você espelhar em mim. Eu não espelho nele porque eu ouvi ele muitas vezes, mas eu uso o que eu falo, que eu acho que vou me, me lapidando dentro dessa parte. É, tem o Manzepe. Esse, já trabalhou umas duas, três vezes com ele, fala muito bem. Tem um Joca, que fala muito bem. Tem um Fabão Potência, que trabalha bem. Então, tem cada um já fez o seu estilo, já criou o seu estilo, já, já, já dentro da área, já está se destacando, entendeu? Mas é muito importante. Mas tem que existir o sincronismo o locutor do rodeio, acabou a montaria. No meu caso, eu cabo a montaria e repito o nome do cavaleiro, do competidor e do nome do touro. Entra o comentarista, fala nota. Depois que ele fala nota, entra o voz padrão e toca a moda. Em Santo Antônio, você só fez cerimonial? Só cerimonial. Dentro da arena foi o Vinagrinho e o Marco. E o Marco. Eu fiquei do <laughs> lado de fora apreciando. É, quem fez a captação lá foi o JK, né? E é, o Manzep estava na, na retaguarda, ele trabalha com o drone, tira foto e ajudou o JK a fazer a parte de publicidade da voz padrão. É uma grande festa, né? Uma festa que entrou para a história da região. Hein? É, uma festa gostosa de trabalhar. Eu, eu trabalho com os dois pés nas costas em casa, né? Em casa. Então, a gente tá entrando na reta final. Essa pergunta eu guardei pro final. Ai, meu Deus. No Brasil, tem alguma festa que você não fez e gostaria de fazer? Americana, eu gostaria de fazer americana. Uma vez foi cogitado de eu fazer é, Cutiano lá, fazer o rodeiro Cutiano, ou se não tem a prova do burro lá. Trajeia é Trajeia convidado, mas aí não deu certo com o Beto Lar, não deu, não deu nem prosa. Inclusive você que estava intermediando isso aí, mas eu tenho vontade de fazer americana. em Jaguariuna, tem vontade de entrar na arena de Jaguariuna também as duas festas que você não fez não fiz isso não fiz seria um grande prazer eu imagino uma festa de Americano você fazer uma abertura uma abertura num cerimonial de abertura diferente do que nunca teve lá é, eu imagino numa eu acho que de Jaguarina não cabe porque Jaguarina já virou americanizada não cabe mais aquele porque lá ó você vê Americana tem a tradição do Betular, João Friso tem a história de mil, do Zé do e Foi ele que começou. Tá? Lá cabe uma abertura e... do Teixeirinha. Lá cabe. Do mesmo padrão. Cronometrada. Teixeira, você tem meia hora para fazer a tua sua abertura. Dez minutos pra você contar a sua história, chama a comissão, depois tem a abertura técnica. Lá cabe, seu betular. É... Jaguariúna não cabe, porque Jaguariúna já é um rodeio mais técnico, já é um rodeio diferenciado. É, Jaguariúna, eu acho que eu vi a abertura lá, da, da quando voltou, né, da pandemia. É, foi três bandeiras, só. Não teve mais nada, três bandeiras. Foi do Brasil, Jaguariúna no Estado. E uma oração e já saiu todo mundo. Depois veio a abertura da PBR É. Então, Jaguariúna, na verdade, é uma festa técnica, né? É uma festa bem técnica, um rodeio de altíssima qualidade. É... Mas eu acho que a americana tem mais a história do rodeio do americano. Inclusive, é, é igual Cacilândia. Eu fiz Casilândia, já, não fiz Paranaíba ainda, mas eu fiz Casilândia. A abertura foi aceita lá. Por quê? Conta as histórias do Estradão, do como aconteceu o rodeio. quando Cabe esse tipo de história. Entendeu? Rodeio mais moderno não cabe isso. Cacilândia, é... parecido Boado, tabuado. tabuado. É, tudo, tudo festa tradicional. Que cabe uma abertura. Porque lá o Zé do Prato fazia esse tipo de abertura. Chamar os peões na pista, faz aquele tradicional cumprimento, faz a oração, recebe a santa. Então... E, e aí você fez Barretos? Eu fiz Barretos. Que é uma emoção se chegar no... É, era era é um na país. época, era... hoje também, lógico, é o maior rodeio da América Latina. Eu fui fazer Iturama, eu tava no rodeio de Iturama. Aí o Kaká tava em Iturama e falou assim: Pau, onde você vai daqui? Ah, tô indo embora. Você não vai passar por Barreto, porque você não vai pra Biúna, São Paulo? Falei: é, Encosta lá em que eu vou te pôr no Barretos. ficou Como assim? Ele era presidente do Ele Barretos. era. Eu tava com a camisa toda amarrotada dentro do carro. Eu tinha uma van na época. Falei: eu vou. E, engraçado, a festa de Barretos me, acol me acolheu. O, o, as pessoas lá de, de dentro me acolheram muito bem. Eu lembro que cada locutor fazia cinco montarias, na segunda, terça e quarta, né? Fazer quatro, cinco montarias. Eu cheguei a fazer duas montarias lá. Trabalhar nos dois lados do Brete. Tem um brete do lado sim, que é do lado do palco, e tem o do lado de cá, que é o. Você trabalha ao contrário do som. Então eu sempre, sempre gostavam da minha locução. O que eu falo pra você? Gritar e yeah! a minha voz não permite. Então tudo que eu falo entende. O meu rodeio é como passado: é cantado. Competidor que representa a cidade de Astorga. Tá pronto o portão número 2 Faço mais rápido, faço mais lento, mas tudo que eu falo você entende. Tem locutor que você fica assim e fala assim: Rapaz do céu, o que, que ele falou? E, e, e aí você volta agora. Para nós fechar aí com chave de ouro. Hum. Muzambinho, também um grande rodeio. Como que é para você, um filho da cidade, fazer o, o rodeio lá? Eu tenho bastante vídeo seu na internet fazendo Muzambinho. Muzambinho é muito interessante, mas fazer festa na cidade da gente é muito desgastante. Santo da casa. Não, faz milagre, porque os, pessoa, as pessoas gostam de mim lá. Mas lá, é, Muzambinho, às vezes eu olho no cara na bancada assim, o cara jogou bet com você, estudou com você, mas você, depois de 30 anos você vai saber o nome do cara? Às vezes vem o nome você conhece. Mas é, as pessoas me recebem muito bem. Já trabalhei com grandes locutores lá e sempre fui muito bem recebido junto com outros locutores. Marim Benaz é de lá, entendeu? Eu já fiz lá com Barra Mansa, já fiz com... É, Leandro Sato na época, Tony Carreiro. Ah, vários locutores que eu trabalhei lá. Meu sempre foi muito, muito bem recebido. Eu gosto de fazer, eu rodeio lá. que eu me sinto à vontade, eu dou muita risada. Dou muita risada. Imagina, você é um cara que não dá risada. <laughs> e também não faz ninguém dar risada. Não, né? eu sou de boa. O Teixeira, vamos entrar na reta final ali. O pessoal mandou um abraço. Tem os eventos da semana pra gente pôr ali ainda. É, Valéria Rubio, aqui é o Laurinho. Da cidade de Pinhalzinho. Pinhalzinho. O Marcão que vocês falam, eu acho que é o irmão do é Gauchinho. O irmão, é o irmão do Gauchinho. que tinha o Circo de Rodeio Pampas isso, e depois isso. Companhia de Rodeio Pampas. Isso, é esse mesmo. Esse mesmo. Marcão. Eu comecei pela mão deles, que foi Jarinu, ah. lá no bairro Maracanã. Fabiano Calegari, boa noite Flavinho, Teixeira também, locutor. E aí Calegari, tudo bem? Tá na, na pegada, mesma pegada que você. É, ah, tamo junto. Grande locutor também, já teve aqui, já fizemos um podcast junto. Ah, já fez? Já. E daqui a pouquinho a gente vai pôr o, a, o vídeo do filho dele que tá montando, o moleque tá... Calegari, ele não é de Tápolis? Não, ele é de Santa Bárbara do Oeste. Calegari é o, nome, o sobrenome do, do Madrugada, não era? Não sei. Parece não que mesmo. era. Eu acho que era Calegari. Vamos lá, próximo. Tava sentindo falta do Fabiano, hein? Agora que é a primeira vez que chegou aqui. Juninho Mara. Boa noite, manda um abraço pro Teixeirinho aí, Flávio. Equipe Paulão Eletricista de Monte Sião, Minas Gerais. Estamos aqui em Camando Caia fazendo rodeio. Esse, esse Paulão é um dos grandes eletricistas que faz a parte elétrica de dentro do recinto. Um dos mais competentes. Estava fazendo uma festa aqui esses dias atrás aqui e os eletricistas não deram conta de ligar as barracas. Em duas horas deixar pronto o sistema. Caramba. Na quinta-feira. <laughs> Detalhe. Quinta-feira. Chegar 5 horas da tarde, 7 horas dá ligado. Já pode fazer a abertura. Pode fazer a abertura. Eu Paulão gosto muito, da, é da família. <laughs> David Márcio, foi vizinho nosso em Muzambinho, rua Tamar Canaã. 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 É no bairro Canaã. E aí, tudo bem, Márcio? Um grande abraço para você. Obrigado por estar com a gente aí, tá bom? Arnaldo Almeida, um é abraço para o meu, meu. irmão, que admiro e amo muito. Amo muito. Sensacional. Obrigado, Arnaldo. Tamo junto aí. Cuida da mãe aí, viu, seu cavalo? <laughs> Elaine, Cristina, Elaine Prado Cristina Prado Carvalho. Prado. Deus te abençoe. Eu rogo a Deus que te abençoe, que te proteja, me perdoe por alguma coisa. Eu tenho muita estima por você, gosto muito de você, da sua família, da sua cidade. E é uma história que a gente não vai esquecer. Eu não esqueço. É... Quero sim sua amizade para sempre. Se assim seguir. Isso aí. Bicho feliz, boa noite. Top a live, parabéns. Muito obrigado. Bicho feliz aí com a gente, boa noite. Muito obrigado por estar ligado, tá bom? Viu? Pode vir aqui que nós vamos fazer uma janta. Tem um monte de gato para você atender. Aqui. Um monte de gato <laughs> para você <se> atender. <laughs> O Teixeira vai dormir com uma gata. Né? <laughs> Ai, meu Deus do céu. Gente. Pera muito... aí, tem coisa. Calma aí. Ah, tem mais. Vamos lá, o Alisson. Vamos só pôr aqui os eventos da semana. E aí o Teixeira já te despede aí, ó. Camando Caia com mais a primeira etapa do circuito da PBR 2024. Então vai estar aí os grandes competidores. Começando aí o campeonato nacional, valendo ponto pro Mundial. Lembrando que o João Lucas foi disputar o Velocity Tour com os pontos adquiridos no Brasil. Então, leve a PBR para sua cidade, que você vai ter um campeonato mundial na sua cidade aí. E no comando lá o Gé. Ali, aqui em Camanducaia, é o Gé e o Lucas Acácio. Vai que vão estar, estar comandando aí. Vai estar comandando essa festa. O Camanducaia. Jeremias... Eu tenho muita história aí em Camanducaia. Adoro essa cidade, adoro o povo de Camanducaia. Uma boa festa para vocês de coração mesmo. Eu não, não pude estar aí com vocês no rodeio essa semana, mas eu desejo muito boa sorte. Samor tá lá, PBR, tá o que é uma empresa do Jé e do Lucas hoje. É muito bem. Boa sorte para vocês. E o Jeremias confirmou que ele vem amanhã pra Cama do Caio. Vai estar aí em Cama do Caio também. Se der certo, Jeremias, eu vou lá tomar um. Que suco, você. Os dois não bebem, né? Então, que suco. Que suco. De uva. Vamos lá. Tem também aí um outro campeonato que vem na reta final. Campeonato bem top mesmo. Que é a Copa VR. Cortou ali, mas. Olha lá. Nova Europa. Nova Europa vai receber lá os laranjas mecânicas com grandes shows. Eu não trabalhava muito com a VR é porque sempre destoava das festas. Mas é uma das, uma das equipes que a gente pode dizer que eu tenho muito orgulho de trabalhar. Eu fiz um, dois eventos com eles já esse ano. É uma equipe organizada, é uma equipe que a principal coisa é ter o respeito para com os profissionais, respeito para com a festa. O Juninho sempre está de frente ali, colocando a alma, o cheiro. João Carlos Formaio, que esse dia teve aqui. Precisa entrevistar o Juninho aqui também, que tem muita história para contar. Então, rapaz, já falei para o João, falei para o Patola. É, o Juninho precisa o vir. O Juninho sim. precisa vir. É, o João, a gente estava falando com ele agora, antes de é, começar, de é. entrar no ar, eu liguei para o João. E tá fazendo muita festa e estamos tá um de parabéns. É muito bom trabalhar com uma equipe profissional. Fazer rodeio com gente profissional é, é outra pegada. É outra conversa. É outra pegada. então tá aí ó não passa raiva velho as coisas acontecem do jeito que tem que se acontecer no cronograma e outra cada um eles contratam profissionais e cada um faz a sua parte ó, você vai fazer isso você vai fazer isso você vai fazer isso tá tá cumprido o que fechou e um, sai. um entra do outro e sai bem feito sai bem feito é assim que funciona e a Copa VR o, o, o Teixeira final vai ser em Pouso Alegre Pou, vai uma baita de uma festa em Pouso Alegre então e eles vão agora é... Trazer a festa de volta, né? Que ela foi uma festa grande no passado. Ficou muito tempo sem festa. E eles vão dar um carro lá. Na, pra na, pra pro, final. Pra final. Então, lá vai ser dois prêmios, né? O prêmio do campeonato, que é um carro. E mais o prêmio da etapa. Sim. Então, Copa VR vem arrebentando, crescendo a Mas cada tem, evento. Tem organização, tem companheirismo, eu tenho muito tem amigo parceria. Lá, Patola, Marcelo aqui no irmão. Marco Cruz, Vinagrinho, João Carlos. Se falar de todo mundo, não fica louco. É um capitão. Povo... Capitão. É capitão, é um povo que, que. O Velto, não tem como esquecer do Velto. Mega, Mega o Som, é, geralmente o é o som que tá. E eles acolhem a gente de um jeito, que parece que conhece faz 200 anos. O Du, o William, é sensacional, é bom demais trabalhar com esse povo. Então vamos lá. Então tem Copa VR na Nova Europa. O Juninho Binatti acabou de me mandar aqui que agora, vai no final de semana, vai ter a segunda prova de amigos é, do Boca, em Santa Isabel. A filha do Juninho tá vindo bombando, entrou na final em Barretos, entrou em oitavo, se eu não me engano. Ó, oh. a Pietra veio aqui, fez um podcast com a gente. Então, ó, você de Santa Isabel, amante do quarto de milha, da prova cronometrada... Vai lá passar o dia com o pessoal, assistir essas meninas aí que tanto, né? Estão voando baixo. Estão voando baixo, estão voando baixo. E é muito bom, né, isso, né? A gente é, ver a nova geração do esporte. Sem dúvida nenhuma. Então, Santa Isabel, esse final de semana, segunda prova dos amigos do Boca. Tá ali, o Juninho Binatti mandou pra gente aqui um grande abraço, Juninho. Alô, Juninho. Criou juiz já, não? Hum. Dando trabalho, com isso. Vamos pular você... essa parte. Vamos lá. É, o que, que tem aí, Alisson? Tem a montaria do Giovanni. Giovanni, todo final de semana, tá aqui com a gente, Giovanni Calegari, um grande amigo. Ah, não, ele já colocou ali já da semana que vem. Laura. Semana que vem, Donizete, chegando com o chapéu novo do Flávio, porque esse aqui nós vamos sortear, né? Donizete é um grande parceiro da gente, é um incentivador. Ele em todas as festas. Pra você ver como é que é o Donizete, eu tava em Itapeva esse ano, falei, Donizete, eu preciso de três chapéus, inclusive dois chapéus veio para cá. Um chapéu eu dei na festa, que foi fui combinado dar pro campeão. E ele saiu de Limeira, foi levar os três chapéus pra mim. Ele ficou com a gente lá na, na à noite depois. Isso. Sensacional. Donizete, tamo juntos sempre parceiro. E aí, a semana que vem ele vai falar da, da mudança da Prada pra Pralana Falar da fábrica da Pralana e falar dele no mundo do rodeio, que ele é, é um apaixonado pelo rodeio e, e respeita. Todo mundo conhece, respeita, gosta, é um admirador do nossa, da nossa arte, né? É, então, ó, semana que vem, <laughs> não percam, tá aí o nosso amigo é, Donizete, o famoso Donizete da Pralana, né? Todo mundo chama ele Donizete da Pralana. Da Pralana. Vamos lá, Alisson. É, ficou tudo chuchuchuto aqui. Então vai, manda bala. O... Eu sou Flávio Lima, apresentador da. De novo, Liales. O Fabiano não mandou qual o rodeio que foi, qual evento foi esse daí? Mandou no meu WhatsApp? Tá, uma... deixa eu só ver rapidinho aqui. É uma boa hora, pô, é Watts? Não, é do Fabiano, que é legal. Ah, não, tudo bem. É... Ó, e o legal aqui, ó. Boa noite, Flavinho, manda uma boa noite pra nós. Vou narrar essa final... esse final de semana em Monte... Monte Mor, Circuito de Rodeio Monte Mor. Então o Fabiano vai estar tá narrando em Monte Mor. E Rodeio de Juquiá. O... Lá no Vale do Ribeira. Vale Ribeiro. Aí o Giovanni entrou na final lá. Então, o Giovanni, toda semana, Fabiano vai, vai mandando aqui pra nós aí que tem mais um vídeo dele? Ah, eu queria agradecer aqui o Always Fight. Always Fight! E demorou pra mim aprender a falar estranho. E ó que mimo. Bom. Teixeirinha <laughs> sem W no meio, é pra você ver. <laughs> Tô bom. O importante é isso, Sabendo o que tá fazendo. Então tá aí. Teixeira, o microfone é seu. Quer agradecer alguém? Quer mandar um abraço pra alguém? Fica à vontade. Que nós já tá com duas horas e 13. Eu queria agradecer a você pelo convite mais uma vez, estou à disposição sempre para qualquer coisa, você sabe disso. Eu queria agradecer as pessoas que entraram em contato com a gente aqui, que são fãs do Teixeirinha, que sempre me apoiam em qualquer projeto, ou na cozinha, né? Eu até cria a logomarca que é Teixeirinha sem rodeio na cozinha. É verdade. É. Tem até um Instagram, né? Tem. É... Agradecer a você que está com a gente até agora, ouvindo a gente conversar. Vai ficar gravado aí. Muito obrigado. Eu agradeço a Deus a cada Amém. instante por me dar a oportunidade, me dar a voz e ter tanta gente que a gente gosta e a gente não tem nem noção das pessoas que gostam da gente, né? Eu espero ser merecedor desse carinho em todos vocês e até qualquer dia dentro de uma arena ou contando uma história ou fazendo uma captação em alguma festa ou fazendo uma voz padrão ou só visitando uma festa. Meu Muito obrigado. Se quiser deixar recado lá no meu Instagram, Teixeirinha Locutor Oficial, será um prazer responder a todos vocês. Deus te pague. Axé. Muito obrigado. Teixeira, a gente te agradece. Muito obrigado mais uma vez, meu irmão. Você tá junto com a gente sempre. E assim, você não tem hora, né? Não. <laughs> Liguei no domingo, você já, não, vamos, já corre, você tá aqui. Já foi lá, o Henrique, já fez lá o feijão tropeiro pro Henrique. É. É, esse cara. Hoje tem janta dele. na casa dele. É, hoje tem janta lá. Esse carinho que você tem, não só comigo, mas com a minha família inteira. A Flávia, o Henrique, ele Você sabe que o quarto 305A. 305A é, é seu. E agora a Flávia <laughs> abandonou ele mesmo. Agora é meu você mesmo. Agora você adquiriu ele. Então, obrigado mais uma vez que Deus acompanhe. Amanhã, é a hora que você for para extrema, que Deus ilumine o seu dia lá. Que assim seja. Ilumine, e vai dar tudo Deus certo. Obrigado, Ana Flávia. Obrigado, Alisson. Obrigado a equipe da FL Rural aqui, que faz acontecer. O Alisson é, fez um corre hoje à tarde para resolver tudo o, os imprevistos que teve. Então, obrigado, viu, Alisson, mais uma vez. Viu, não entendi nada, porque tá bem xoxo o trem aqui. É, um abraço pro... Manda um abraço para o PH gerente. PH, Paulo Henrique, lá da cidade de Montecião. É, na verdade, é água de lindóia, né? No Sião É por ali, por perto. PH, todo o pessoal, um abraço para vocês. Valeu, gente! E não esqueça antes de sair, segue a nossa página, ative o sininho, deixe seu like nesse vídeo para que a gente consiga divulgar para mais pessoas como mais assim. gente. Acompanha durante a semana os cortes na Teixeirinha Locutor Oficial. FL Rural, uma abençoada semana, seja que Deus abençoe a cada um de vocês, muito obrigado por estar aqui com a gente até às 11 horas da noite, acompanhando e vendo esse Teixeira fazendo aí da risada um tanto, <laughs> lembrar da carreira do Teixeira, obrigado, uma boa semana e até terça-feira que vem, se Deus quiser, abençoado seja, amém. A Dávila mandou aqui, ó. Hoje eu tentei. É... Hoje eu tardei um pouquinho, mas não falei. Isso aí, W. Tá com a gente toda semana. E eu senti falta dela e do Fabiano aqui mesmo, agora que chegou. Um grande abraço também pro Ney Almeida, que ele mandou mensagem antes da gente vir. Ney Almeida, lá de Agos Lindóia. Acompanhando a gente. Obrigado, Deus abençoe. Uma boa semana. E até terça-feira que vem, se Deus quiser.